Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Filmes e Games para mais uma edição do FGCast, a 296ª edição do FGCast, chegando às 300 edições. Mal Franco, seu mestre de cerimônia, Mal Caesar, falando aqui, e eu vou dizer para vocês que se o Big Brother envolvesse eliminação à base de armas cortantes, seria um programa tão, tão mais divertido. Com a gente ele, o presidente Snow do canal Filmes e Games, meu camarada, Leandro Valina. Hoje vamos comentar do programa No Limite da Amazônia, é isso? Quase isso. E o especialista Marcelo Paradão. Eu já andei discutindo com um amigo meu uma vez, o que aconteceria se no Big Brother um participante fosse um psicopata? Mas sempre tem um psicopata, pelo menos não, um. Não, realmente um psicopata, matando, assassino, realmente. Mas não tem que ser Big Brother, tem que ser o No Limite, ou naquele Largados que é melhor ainda, que é o dos pelados. Pelados. É isso aí, galera. Filmes e Games finalmente vai se render ao Vamos gravar pelado, show. É isso? É pra gravar pelado agora? É pra gente gravar pelado? Aí só quem pagar o OnlyFans. Vamos nos render ao reality show, vamos falar tudo e mais um pouco de Jogos Vorazes. Mas antes de mais nada, se você é novo no canal Filmes e Games, primeira vez aqui, tá? Que canal é esse? Nós somos um dos podcasts mais longínquos dessa internet. Nós estamos há 11 anos fazendo essa bagaça, há vários anos no YouTube. Então você já clica aqui, ó, inscrever-se. Agora o FGCast é semanal. Mas o mais importante, além de se inscrever, é tocar na sineta do lado. Dá um peteleco na sineta, porque aí você é notificado sempre que tiver um vídeo novo. Porque o FGCast é toda terça e hoje é quarta. Então, algo está errado, né? Então, é importante você dar um peteleco, porque a gente é semanal. O que não quer dizer que a gente sempre vai sair precisamente às terças-feiras. A cada 7 dias, é. Então, se inscreve, dá um peteleco para as notificações te avisarem sempre que tiver um vídeo novo no canal e seja bem-vindo ao FGCast. Ah, mas eu já conheço vocês, gosto de vocês, é por isso que eu tô aqui vendo esse vídeo de vocês. Beleza. Você pode compartilhar esse vídeo para chamar mais gente. Você pode dar like nesse vídeo. Depois que sair do ao vivo, você ajuda muito se você deixar um comentário nesse vídeo. Faço tudo isso, quero ajudar mais ainda. Só escrever, clicar no botão Seja Membro aqui embaixo, tá? Você se membreia no canal, você vai pro grupo secreto no Telegram, você vai participar da VGCup, que já está em andamento. E é claro que eu esqueci de deixar o link, mas ó, você não tá vendo ao vivo, o link tá aqui embaixo na descrição desse vídeo. Tá rolando a FGCup. Os membros do canal escolheram um filme, nós temos 38 filmes concorrendo. Já são mais de 200 votos e vou dizer que tá bem equilibrada a competição. Então os membros têm que continuar fazendo campanha, pedindo votos. Vamos classificar 8 filmes e esses 8 vão pro mata-mata, onde eu, o Leio Paradela, vamos simplesmente limar a cada rodada metade dos filmes. Até sobrar um grande campeão. E aí o membro faz um vídeo, participa da FGCast e tem o filme dele numa edição toda especial aqui. Então, cara, ser membro do canal Filmes e Games é a melhor coisa que você pode fazer. Seja bom. Ah, tá bom, vai. Vocês ficam falando do YouTube, mas eu não tô nem aí pro YouTube. Eu vivo no Spotify. Ou em algum programinha de MP3, tá? Aqueles que baixam o áudio com ele, de vocês. Fico com ele. O que que acontece? Você que tá ouvindo no MP3, você não dá uma colaboração financeira pra gente. Porque esse seu agregador de podcast aí, esse seu Spotify, ele não paga um centavo pra gente. Então o mínimo que você faz é entrar, avaliar a gente no seu agregador. Pro seu agregador mostrar o Filmes e Games pra mais e mais pessoas. E essas pessoas, talvez, se deem o trabalho de vir no YouTube, dar um like no vídeo, deixar um comentário, que é onde, efetivamente, pinga cascalho pra nós. Então, YouTube é a nossa plataforma, mas se você gosta do MP3, pelo menos avalia e considera entrar no YouTube só pra deixar um like nesse vídeo. E a gente vai continuar colocando o vídeo, o áudio pra vocês no MP3. Por exemplo, semana passada nós tínhamos 190 avaliações no Spotify. E eu pedi, galera, eu quero mais. A gente precisa chegar pelo menos a 1000 avaliações aqui no Spotify. E nós saltamos para 194 avaliações. Próxima semana é 200, hein? Próxima semana é 200. Então, por favor, avalie a gente no Spotify. Vamos bater a barreira dos 200, depois a gente
cria uma nova meta. Mas primeiro a gente manda uma cartinha pro dono do Spotify, falei aí. E aí, nota como nós tá? Aí, nota nós aí, dá um centavo. Agora sim, recadinhos dados, obrigado a todo mundo que já é membro, quem não é, vire. E vamos falar tudo e mais um pouco de Jogos Vorazes de 2012. O primeiro da trilogia, tá? Trilogia ou quadrilogia? Quadrilogia, né? Porque o último filme é duplo, né? É duplo, né? Fizeram dois. Duplo. Então são três filmes em quatro filmes, tá? Então é um, dois, não, três livros parte um. E quatro filmes. É, mas é que o terceiro era pra ser um filme só, né? Um, dois, três parte um, três parte dois, tá? É, mas tem gente que não faz a menor ideia do que é isso, Paradela. Tem gente que acha que Jogos Vorazes é programa de culinária, é alguma coisa tipo Master Chef. É o Diablo, Chef. É um jogo de, é o Diablo do que o Mato tá jogando. Então, por favor, Paradela, pra quem não faz ideia do que a gente vai falar hoje aqui, coloca todo mundo na mesma página, dando a sinopse do primeiro filme de 2012. Vamos lá, Jogos Vorazes é a adaptação do sucesso da literatura jovem, Jogos Vorazes, onde a gente conhece um futuro distópico, onde crianças jovens de 12 a 18 anos são enviadas para uma batalha anual, né? Onde é batalha até a morte. E isso é transmitido pela TV. E isso a gente conhece os personagens do filme, inclusive a nossa heroína, Katniss, que vai entrar nessa batalha. É isso aí. Leandro, por favor, o título original de Jogos Vorazes, para quem quer ver a versão em inglês. Fome Games, Hunger Games. Hunger Games. Muito Hunger bom. Games. Hunger Games. Mas uma coisa, ele é baseado num livro, só que tem um papo aí, que eu até hoje estou querendo ver, que tem um filme japonês, alguma coisa assim. Sim, você nunca assistiu Battle Royale até hoje? Não. Nunca assistiu Battle Royale? Nunca assistiu Battle Royale. Opa, antes de mais nada, o Richard mandou aqui um superchat. Muito obrigado, Richard. Ele coloca, boa noite, senhores. Grande passando para dizer que quem não der like na live receberá amoras de procedência duvidosa na porta de casa. É, bicho. A morinha é boa, hein? A morinha é boa. Tô de maçã, mas a morinha é boa. Cheio das referências. Muito tá bom, Richard. Eu... Muito bom. Richard, que é membro e está participando da FG Cup. Ele já indicou o filme dele e tá lá concorrendo, hein? Mas, Lê, você nunca assistiu o Battle Royale? Não. Seria legal. Battle Royale, legal. Porque na hora que o Mal falou... Dizem que é melhor que esse. Eu não disse que é melhor que esse? Mas é muito melhor. Vamos dele. Hã? Por que não estamos fazendo dele, então? A gente fez Príncipe da Pérsia, Leandro. Você quer que faça o quê? Príncipe da Pérsia, Príncipe da Pérsia não. Príncipe da Arábia, a mesma coisa. Fez Lawrence da Arábia. Então, outro filme. Então o melhor não é critério. Príncipe da Pérsia é até legal, cara. Mas o Battle Royale é muito bom, cara. Muito legal. Basicamente, quase que eu falei. Bom, é uma versão de Battle Royale, né? Agora eu fui falar o que é o filme. É. Sem dúvida alguma, o livro é inspiradíssimo em Battle Royale, né? Com certeza. E a Cúpula do Trovão. Entram vários e sai um, tá? É aquela história. A diferença é que no Battle Royale eles jogam tudo ali, a galera pega panela. Não, é muito bom, cara, porque tem a sacola, viu, Lê? No Battle Royale eles deixam um monte de sacola. Você tem que chegar a catar a sua sacola e você não sabe o que vai ter dentro da sacola. Você pega isso. A menina tinha uma frigideira. Um lá que pega a sacola, né? E aí um lá tira uma espada, outro tira uma arma, outro tira não sei o quê, papá. Então lá que tira uma panela, cara. A cara do Nino, na hora que ele vê que ele só tá com uma panela, ele vem vindo os caras com arma, tudo pra cima dele, bicho. Mas eu gostaria de citar um outro filme. Ou seja, Battle Royale é melhor que esse, então, é isso. Assiste e tire suas conclusões, eu acho que não. Eu acho o Battle Royale melhor que esse. Mas eu gostaria de citar um outro filme melhor que esse, que já foi a FGCast, e que também é um Battle Royale, Sobrevivente. De certa forma, O Sobrevivente, com Arnold Schwarzenegger, o maior ator de todos os tempos. É a mesma coisa, é um reality show onde as pessoas se matam. Né? A diferença é que lá tinha o cara da produção contra o herói. Né? Aqui é todo mundo junto pra sair o. E o livro, né, do Stephen King, ele calca muito mais em cima disso. Né? Tem muitas semelhanças no Jogos Vorazes. O Jogos Vorazes tem muita semelhança com o Battle Royale, com os dois livros do Stephen King, o Sobrevivente, né, o Running Man, e o Longa Marcha, o Long Walk, que também é um reality show. Eu nunca vi o Long Walk, mas a nossa, no grupo dos membros lá, a gente estava conversando sobre esse livro essa semana. Bem legal, a Vânia indicou lá pra gente. Muito bom, Paradela. Então, é o momento da gente tirar o bode da sala, tá? E você, como sendo o cara que não conhecia
e assistiu pela primeira vez esse filme essa semana. Tu concorda? Tem, é isso mesmo, né? Também. Eu acho que eu também, né? Você nunca tinha visto Jogos Vorazes, Lê? Não, já tinha, vi com você. Ah, acho que eu vi com você, gente, até. A gente tem saído no cinema do segundo filme, acho que do terceiro. Ah, eu entendi que o Lê não tinha visto. Não, não tinha visto o outro. Você que tem as primeiras impressões aí, eu quero que você fale, porque eu tô muito curioso pra saber o que, que você achou. Lembrando que é um filme para jovens, seu velho. Sim, é um filme para jovens, É um filme. O livro é um sucesso no mercado de young adults, né? Jovens. Exato. Adultos. Né? Moleque. Sou eu. Entre 17 e 20 anos e tal. Público-alvo. Assistiu Jogos Vorazes e, é claro, você leva em consideração que, pô, é uma franquia. É a Lionsgate que tá fazendo, né? Não é uma Universal, então as coisas são mais pobrinhas, né? Cara, eu gostei do filme, eu achei um filme legal. Não achei maravilhoso, não é um porra, não é o melhor filme do mundo. Mas é um filme que conta historinha, diverte, é bacana. Não vejo ele como um filme ruim, não. Muito pelo contrário. Quem diverte e sempre conta uma historinha aqui é Ronaldo Pereira. Para falar, boa noite, senhores. Sou fã do canal do Trio. Nós somos seu fã, Ronaldo. E a historinha de hoje é: assisti esse clássico pela primeira vez no cinema com meus dois filhos, que na época tinham 12, o Rafael, e 10, o Rodrigo, num sábado 25 de março de 2012. Eu acho que ele inventa essas datas, mas é legal saber que ele foi no cinema com os filhos e não só com a ex-mulher. Ele foi, exatamente. Ele foi com a criançada. E podia. Qual que é a idade desse filme? Eu não acho que não. Eu acho que ele livre, batia, né? Por volta do. Não, ele batia por volta dos 14, 12 anos. Ronaldo, mas não tem nada de igual. Uma novidade pra você: os filhos crescem e seguem a vida deles. Ex-mulher é pra sempre, meu amigo. Ex-mulher é pra sempre. É. E de vez em quando volta. Muito bem. Então você gostou, Paradela? Você tá dizendo que você gostou muito. Filme de velho. É um bom filme, bom filme. Bacaninha. Isso aí. Leandro, e você? Então, eu gosto da franquia. Eu vi toda ela. Confesso que eu tenho curiosidade para ver esse outro. E confesso também que é bom esse filme, mas depois do Round 6, que tem uma pegada também, né? Ah, sim, aí, claro. Vai para um outro patamar. Você fala, você acha até meio fraquinho. Isso aí. Não é um filme de gore. Não é. Porque o importante da história que está sendo contada não é o gore. O importante na história que você está contando aí dos Jogos Vorazes é o início de uma rebelião. Sim. Você está plantando a semente de uma rebelião. Você tá contando. Não, é legal, essa parte toda, essa toda crítica que ele faz. Sim. Entendeu? Isso é legal pra caramba. O cerne da história é esse. É a crítica, né? Mas é bacana, eu gosto, sim. É assim, eu sou curioso pra ver esse outro, pra ver se é melhor. Acredito que também seja baseado também nisso aí. Qual? Do... Esse o Battle Royale. Não, vocês falaram, Battle Royale. Battle Royale é bacana. Mas eu gosto, sim. A personagem ajuda bastante, né? A menina é boa pra caramba, né? Porque o resto da galera ali, caguei pra todo mundo, né? O Peta e todo mundo lá. Peta não, ela carrega. É Pita. Peta é outra coisa. Eu não sei, mas essas coisas eu não conheço. Mas eu gosto do filme. Me segura, eu, tudo bem. Eu quero registrar aqui que eu sou... Ó, tem aqui, ó, meu broche do todo, tá? Eu quero dizer pra vocês que eu sou fã. Como sou disparado o mais jovem do trio, eu li os livros, tá? Eu li a trilogia. Ah, né, pá. O filme foi feito já exatamente pra isso, mal. Não precisa ler, cara. Eu li a trilogia antes de pensar em fazer um filme, tá? Assim, antes do filme existir, já era fã da Catchers, tá? E é muito legal você ter a experiência de primeiro ler. Sabe e depois de quem que ver eu sou filme. Fã, Maurício? É muito melhor. Eu sou fã da Vânia Moreno, que mandou aqui um boa noite, era apoiadora, membro aqui há 16 meses e mandou um boa noite pra gente. Mas eu digo uma coisa, quando na quinta série a professora falou assim, vamos ler Capitães de Areia, o Mal já deu a dica, tem filme, vai. Aí abandonei o livro, aí nunca mais, amigo, aí nunca mais. Tinha uma página de Capitães de Areia que todo mundo lia no colegial. Capitu, sua safadinha. Capitu, tinha uma página lá que todo mundo lia. Eu nunca morro no Capitu. Sei aí tá. É só filme. Eu faltei nessa aula. Mas o importante é que Jogos Vorazes, o livro é fantástico. A trilogia é fantástica, tá? Eu já era fãzaço. É uma adaptação muito, muito boa do livro. Vocês sabem que eu, às vezes, quando eu leio o livro antes de ver o filme, eu fico com mimimi, né? Quem viu a videoanálise do Perdido em Marte. Perdido em Marte, sabemos. No livro, é claro que livro é muito mais detalhado. Você acaba... se apegando mais aos personagens, entendeu? Eu chorei no livro, gente. Eu chorei
Chorei. E não foi no terceiro livro, não. Foi no primeiro livro. Eu chorei no primeiro livro. Me explica uma coisa. Chamou a menina, é isso? Quando a Pris foi chamada, eu chorei muito, né? Me explica uma coisa. Em relação... específico ao primeiro livro, que pode ser que nos outros filmes isso aborde, e nos outros livros também, mas eu queria saber se nesse primeiro livro aborda um pouco mais a questão dos patrocinadores. Sim, né? Não, mas é mais ou menos como tá no filme, eu não lembro de nada diferente nesse sentido. Aborda um pouquinho mais, dos caras ter que fazer um away com os patrocinadores, aí os patrocinadores... Você tem que ser querido pro pessoal mandar presentinho pra você. O filme dá uma limada, né, pra você seguir o filme. Mas você vê o Woody Harrelson conversando com os caras pra conseguir patrocinador pra mandar arma. Mas eu acho que no livro isso tem um pouquinho mais detalhado, né? Ou não? O Leonardo não mandou uma mensagem. Isso aqui, é uma coisa muito importante, não. Diga, Léo. O Léo mandou uma mensagem, que o Leonardo Barbosa, nosso membro, mandou uma mensagem, que assisti todos os filmes no cinema, mas minha franquia preferida de adolescentes em futuro distópico é Maze Runner. Essa eu acho pior. Maze Runner eu vi o primeiro e larguei. Divergente, eu li o primeiro livro e larguei. Tá? Eu vou fazer a sequência Detergente. Mas, ó, Léo, eu vou dar dica pra você e pra todo mundo aqui, tá? Quem quiser ler uma trilogia distópica adolescente, leia a trilogia Feios. São três livros, tá? Que é muito melhor que Jogos Vorazes. E até feios hoje... de Uglies ou Feios de Falhas? Feios de Feio Ugly. Feios. Tá. O primeiro livro chama Feios. É a trilogia que aconteceu. Calma aí. Não tem filme, não tem seriado? Não tem livro, não tem filme, não tem nada. Mas um dia vai ter. Porque é muito, muito melhor que Jogos Vorazes. Fica a dica. Mas como eu tava dizendo, esse especificamente não me ofendeu a adaptação. Tá perfeita. Assim, eu acho que não podia ter personagem melhor pra ser a Katniss do que a Jennifer Lawrence. Amo a Jennifer Lawrence. No livro é mais detalhado, como eu falei, a gente se apega mais, chora pra caralho e tal. Mas tá tudo ali, cara. Meio corrido, porque afinal de contas é um filme, né, cara? Um filme de duas horinhas ali, tem que fazer. É aquilo, a Lionsgate apostou no escuro. Eles sabiam que era uma trilogia, uma trilogia, né? Os livros, né, que venderam, mas aquilo, né? Será que vai dar certo? Então vamos fazer já tava filme. Na moda, Harry Potter? Sim, já vinha na agora sequência. Agora é o momento que eu tenho que falar uma verdade absoluta aqui. Jogos Vorazes é muito melhor que Harry Potter. Harry Potter não limpa o cadarço do sapato da Katniss, entendeu? Você vai me desculpar. Você tá tão errado. Eu acho até que não são competidores, porque são coisas... Na verdade é o seguinte, né? O Harry Potter é o livro que a molecada vai lendo, e depois que a molecada cresce, o que acontece? Aí a molecada vai indo cada um para um canto. Então vai o moleque que cresceu lendo Harry Potter, pega um Crepúsculo, ou pega quadrinhos, ou pega Jogos Vorazes, ou... Entendeu? E não pega ninguém. Mas o importante é o seguinte: Harry Potter tem isso, tem uma legião de fãs, porque é a garotada que leu o primeiro filme com 7 anos, depois leu com 11, depois leu com 14, cresceu com Harry Potter, tá? Outra coisa é um cara adulto, eu não sou muito adulto, tá? Mas adulto que nem eu, que pegou os três livros pra ver, já era adulto, crescido, trabalhando. Eu lia no metrô, caminho do serviço, tá? Não era adolescente. Sou velho, mas nem tanto que nem vocês. Mas até eu também fiz isso com os livros do Harry Potter, bichão. Então, aí que eu tô falando. Um adulto pegar Harry Potter pra ler e pegar Jogos Vorazes é muito melhor, mas é muito melhor que Harry Potter. E ó, que eu nunca li Harry Potter, eu falo sem medo. Sem medo. Segura mais um adulto, acredito eu. Que a palavra é... As tramas vão ficando cada vez... A cada livro vão ficando mais velhos. Tem isso também. E só pra vocês terem uma ideia de como os caras foram fiéis ao livro... Os caras foram fiéis ao livro. A Jennifer Lawrence, ela é canhota. Ela é canhota. Então, ela teve que aprender a atirar com arco na mão direita. Por quê? Porque a Katniss no livro era destra. Então, ela teve que se adaptar. Até nisso, os caras ficaram com essa frescura, como se fosse fazer alguma diferença pra contar uma história. Não faz diferença nenhuma, né? Mas é só pra ver como eles foram fiéis ao livro. Eles tentaram ser o mais fiéis ao livro em tudo. E foi mesmo. Foi muito, muito, muito bem adaptado esse negócio. Então temos uma unanimidade aqui. Eu sou fã declarado, o Lê gostou e o Paradiso. Eu gostei, mas não é um 10, não. Leva um 7, umas pós-sessão da tarde. Beleza. Se não tiver passando The Warriors
eu vou pro The Warriors. Mas... Semana que vem, Jogos Vorazes, parte 2 aqui no filme. Tem tanta coisa na frente. Né? E eu vou dizer uma coisa, eu vou dizer uma coisa pra você. Tem filmes que eu assisto, me soltou na vibe e no tempo, eu falo assim, vou engatar o 2, o 3. Esse não deu vontade. Isso tá tudo fácil, tá? Eu vi pela, foi na Netflix, tá? Na Prime. Não, na Prime, que na Prime tem um atrás do outro. Aí ele fala, agora você quer começar já em 3, 2? Eu falo, não quero. Não. 3, 2, não. 3, 2, não. Não me puxaria num sábado à tarde pra ver a sequência toda assim, não, cara. Não é ruim, mas não me puxou pra tudo isso, não. Cara. Não, assim, eu vou ver a sequência? Muito provavelmente eu vou. Mas eu não é algo... Nossa, vai porque vai ser FGCast, paradela. Você vai porque vai ser FGCast. Também tem isso, né? Mas assim, se não fosse por conta de FGCast, muito provavelmente eu acabaria assistindo. Mas não é aquele coisa, nossa, eu preciso ver. Não puxa tanto. Exatamente. É. Não dá aquela puxa. Bom, nossa! Mas uma prova de que o filme é bom são as notas. Eu vou falar agora pra vocês as notas dos agregadores. Porque filme bom tem premiações. E antes das premiações eu falo das notas. IMDB, 7.2, tá? Considerando aquela reguinha do 7 é filme bom, IMDB é bom. Tá dentro da... Letterboxd, 3.5, que é um equivalente a 7. 7. Rotten Tomatoes, eu não sei porque não tem nota de críticos nesse filme, mas o público deu uma aprovação de 81% no Rotten Tomatoes. Então, considero que o povo gosta de jogos bonitos, assim como eu. Estranho, mas tava assim. Muito bem. Agora sim, premiações. Começando... Não tem Oscar. Vou tirar o Oscar daqui. Globo de Ouro, indicado para dela. Mas aí é música, né? Melhor trilha sonora, né? Ó, Rotten Tomatoes. Tem de crítico e tem de público. Tá bom, não público tinha 80... quando eu olhei para dela. Fala aí qual que é a dúvida. Público 81 e crítico 84. Tá tudo mal mesmo, mesmo excelente. Esquema. Excelente. Então foi indicado melhor canção original, a Taylor Swift. Nem lembro. Globo de Ouro, também não. Deve ser alguma música. Ah, no filme? Toca nos créditos. É, não tem música marcante. Não tem música marcante. A música é o subiozinho chato pra caralho. É uma musiquinha do Arcade Fire que é bacaninha ali no meio, mas é bacaninha, tá? É, não tem, não é marcante. A trilha sonora não é marcante. É, nada marcante. É uma musiquinha. Ou seja, os outros filmes então vai ser pior, então. Parece que você ganha. Não, foi indicado só. Não ganhou, não. Não ganhou. E você quer falar quem ganhou, paradela? Se você tiver com a página pronta aí. No Globo de Ouro aqui? Uhum. Deixa eu ver aqui. Rapidinho. Não, ele não tá com a página pronta. Quem ganhou, mas não tinha nem chance do Jogos Vorazes levar. 2012. Quem ganhou foi Skyfall, né? Da Adele. Ah, tá. É a música do 007. James Bond. Porra, que musicão que é Skyfall. Skyfall é legal pra caralho. Agora sim, premiação que importa. Academia de Ficção Científica, Fantasia e Horror dos Estados Unidos. O nosso querido Saturnian Wars, tá? Foi indicado o melhor filme de ficção científica. De certa forma, é ficção científica. É uma distopia futurista, né? Com certeza. Dá pra cair. Com certeza, é uma ficção científica. É distópico, você tem umas naves passando. Você tem ficção científica total. Sem problema. Foi indicado, mas não ganhou o lado dela. Perdeu pra quem? Globo, né? Perdeu pra quem? Olha, concorreu Jogos Vorazes, Poder Sem Limites, Prometheus, Looper, A Viagem. Looper eu gosto. Todos eles perderam pra Vingadores, né? Ficção científica, tá? Vai, os Vingadores. Mas ali é ficção científica, vem bicho do outro planeta, abre portal, aí vai pra morra. Né? Acho que o meu conceito de ficção científica é um pouquinho diferente. Vingadores é fantasia. Agora sim, melhor atriz Jennifer Lawrence ganhou Saturn Awards. Essa mulher já despontava ali, né? A gente já falava, essa menina tem futuro. Ela tava naquele período de 2010 até 2016, foi o período que a Jennifer Lawrence tava no auge, né? Foi esse que deu um boom nela, não foi esse? Isso tá com ela. Continuou o boom dela, porque esse daí, o que que acontece? Era a franquia dela, entendeu? Ela apareceu bem num filme de drama, que foi indicado ao Oscar, ela começou a participar de vários outros filmes, inclusive da franquia dos X-Men. Só que na franquia dos X-Men... Mas esse é protagonista. Bem depois. Então, a Primeira Classe é 2010.
ela já 2011. Tinha feito X-Men antes. Já tinha feito Primeira Classe antes. Mas esse, ela é a protagonista. E aí, então, é isso que eu ia falar. Mas ela já tava vindo no boom. Aí, esse, ela era a protagonista. Era a franquia dela. Né? A gente vai falar muito do boom dela durante esse programa. Mas no X-Men, ela rouba a cena. Porque ela é realmente fantástica. Tá? E... agora sim, premiação que interessa, tá? Você quer dizer de quem ela ganhou a parada dela como melhor atriz? Melhor atriz? Olha, concorreram Anne Dowd por Obediência. Não. A Zoe Kazan por Ruby Sparks, a Namorada Perfeita. A Naomi Watts por O Impossível. A Helen Mirren por Hitchcock. Naomi Watts, O Impossível é aquele do Tsunami, né? Que filme, hein? É. Que filme tenso. E a Jessica Chastain pelo A Hora Mais Escura. Gosto dela também, mas ninguém chega aos pés da Jennifer aí. Tá dentro. Agora vamos falar da premiação. Seria uma das três, ou a Jennifer Lawrence, ou a Jessica Chastain, ou a Helen Mirren. Entendeu? Agora sim, a premiação mais importante da indústria. Vocês sabem do que eu vou falar. Eu vou falar de MTV Movie Awards, of course, tá? Josh Hutcherson, o Pita, melhor ator, venceu. Chapa, Jennifer Lawrence, performance feminina, melhor atriz, venceu. Melhor cena de transformação, que eles falam assim, né? Elizabeth Banks, que é a menininha rosinha lá, tal, que ela tá toda maquiada e tal. Ah, tá. Venceu. Melhor beijo foi indicada, Jennifer Lawrence e Josh Hutcherson. Mas realmente o beijo deles nesse filme é bem... É na bem... caverna. Eles se beijam pra TV, bem... pras câmeras, entendeu? É bem falso pras câmeras. É bem... Não, é bem... Ganhou... Nossa. Perdeu pra quem, paradela? Melhor beijo. Perdeu pro Crepúsculo Amanhecer Parte 1. Que aí a Kristen Stewart e o Robert Pattinson se pegando. Que ainda... não fizemos ainda. Temos que fazer ainda... Crepúsculo ainda não foi, hein? Mas Lawrence da Arábia já foi. Já foi, ó. Melhor luta. Foi indicado e perdeu. Paradela. Não tem nenhuma luta dela também. Ah, ela com o cara em cima lá, ali, ela e o moleque em cima da nave. É, dois contra um. É tudo feito no escuro, pra poder disfarçar os efeitos. É, a luta é bem bosta. É, e ganhou, hein? Ganhou. Não. Ah, é, ganhou a melhor luta, tá certo. Ganhou a melhor luta. E o que ele perdeu foi melhor filme para dar. Foi indicado o melhor filme na MTV e perdeu pra Crepúsculo, provavelmente, né? Não, perdeu para Harry Potter e as Relíquias da Morte, parte 2, né? Tudo a mesma merda. Crepúsculo, Harry Potter. Tudo a mesma merda. E nós temos também indicado melhor performance revelação para o irmão do Thor. O Liam Hemsworth. Perdeu. E melhor herói, a Katniss. Perdeu porque teve Vingadores, né? Deve ter sido um deles que ganhou, né? Para não. Deus, eu supor. Perdeu para o Harry Potter. Ah, meu Deus. MTV. Daniel Radcliffe. Meu Deus, MTV, meu Deus. E melhor elenco foi indicado, mas perdeu. Esse perdeu para Vingadores. Melhor elenco. Deixa eu ver. Melhor cast. Melhor elenco. Não, perdeu para Harry Potter. Potter. Beleza, né? E dinheiro, Paradela? Esse filme fez dinheiro? Conta pra gente. Ah, vamos ver se esse filme fez dinheiro. Eu sei que não fez tanto dinheiro quanto Harry Potter, mas fez dinheiro, Paradela. Esse filme custou 80 milhões de dólares, tá? Então, é uma grana. Pra... Né? Não, pro nível da Lionsgate, que é a produtora, foi um investimento, assim, caríssimo. Foi algo... Pra Lionsgate, já na época, porra, isso é uma fortuna. Um cascaio. O filme rendeu 677 milhões. Eita, molecada gosta, hein? 8, 9 vendeu, vezes. Vendeu o livro pra caralho. E ó, curiosidade, certo, né? Foi o primeiro filme da Lionsgate ou de qualquer uma das distribuidoras menores, né, não é sendo a Big Six que eles falam, né, a passar 400 milhões de dólares nos Estados Unidos, primeiro filme da história a superar. É. Então na época foi o melhor filme da história da Lionsgate. Da Lionsgate, com certeza. E foi o filme que tirou Crepúsculo do topo das bilheterias, né? Crepúsculo deve ter estreado um pouco antes e aí... Não, Crepúsculo, o segundo, né, que é o final da saga do Crepúsculo, ficou nos Estados Unidos, ficou em sexto. O Jogos Vorazes ficou em terceiro. Jogos Vorazes, naquele ano, nos Estados Unidos, só perdeu para Cavaleiro das Trevas Ressurge e Vingadores. É isso aí. Agora sim, então, vamos falar tudo da galera que fez essa bagaça. Eu vou mudar. Quem tá no YouTube aqui consegue ver
a gente mostrando, né, as feições dessa galera bonita do filme. E aqui realmente tem gente bonita pra caramba. Mas eu vou começar falando, é claro, do diretor do filme, o nosso querido Gary Ross. Paradela, eu tenho dificuldade em respeitar um cara que tem nome de personagem de Friends, Paradela. Mas quem é Gary Ross e o que esse mané já fez na vida? Gary Ross, né? Ross. É. Então vamos lá, Gary Ross. Gary Ross! Nunca esteve na FGCast, já... né? Vou deixar claro. Nunca esteve, porém, quando ele pegou para fazer os Jogos Vorazes, ele já tinha sido indicado ao Oscar 3 vezes, tá? Aliás, 4. Porque ele já tinha sido indicado como roteirista pelo Quero Ser Grande. Bom, filho. Dave, Presidente por um Dia. Seabiscuit, Alma de Herói. E ele também, isso, os três como roteirista, e ainda foi indicado como produtor pelo Seabiscuit, Alma de Herói. Né, que o filme foi indicado a melhor filme. Agora, como diretor, ele começou com A Vida em Preto e Branco, Pleasantville, aquele filme que eu já falei para vocês, que WandaVision chupinhou tudo dali, que é o casal de irmãos vai parar dentro de uma série que eles gostavam, de uma série velha. E aí eles estão vendo uma série que é tudo preto e branco, só que eles vão deixando a série colorida, entendeu? Esse é o primeiro. Ele dirigiu Seabiscuit, né? Dirigiu Jogos Vorazes e dirigiu 8 Mulheres e um Segredo. Então nós temos aí a foto dele em 2012 e a foto hoje, passados aí, sei lá, 11 anos. Continua, ele ganhou um pouco de queixo. Ganhou um pouco de bochecha, ganhou um pouquinho, né, de bochecha, mas continua e aí aqui, com a mesma cabeleira. Aqui atrás, assim, aqui no pescoço, né? Era um bom momento pra gente meter aquele comercial de produtos capilares que o cara não perdeu um fio de cabelo, mas... Paradela, com nós dois aqui, a gente nunca vai conseguir patrocínio desse produto, Paradela. A gente só vai ter cabelo. Próximo, deixa eu pegar aqui, próxima pessoa que eu vou falar, dou um biscoito pra quem adivinhar de quem eu vou falar primeiro, é óbvio. Nossa querida Katniss Everdeen, Jennifer fucking Lawrence, eu amo essa mulher, Paradela. Eu amo. Aliás, deixa eu me... Academy Award winner, Jennifer Lawrence. Ela ganhou por Curtindo a Vida Doidada, alguma coisa assim, né? Ganhou como atriz pelo O Lado Bom da Vida. O Lado Bom da Vida, é isso aí que eu quis dizer. Tem saindo do cinema. Bom esse filme. Ela, o maior marco da carreira de Jennifer Lawrence, pouca gente sabe, tá? Mas quem presta atenção na abertura do canal Filmes e Games, tá? No começo do Filmes e Games, começamos com uma tela com 100 quadros rolando, 100 quadros. Ah, Maurício pegou isso aí pronto de algum lugar. Não, seu puto, eu fiquei um mês trabalhando nessa merda dessa abertura e ninguém valoriza. Eu jurava que você tinha pego pronto isso aí. É óbvio. Tá vendo quem é o puto? É o Leandro. E aí, tem 100 imagens, 50 filmes e 50 games passando ali. E sempre os de maior destaque estão no centro, eu fiz toda uma estrutura ali. E a Jennifer Lawrence está bem próximo do centro, numa cena dela no filme A Trapaça. Ela está linda, maravilhosa. Então, procurem! Quando acabar aqui, volta no vídeo e localizem a Jennifer Lawrence ali, tá? Isso aí sim é uma marca de respeito para ela, tá? Mas ela também ganhou um Oscar. Isso, vencedora do Oscar. Estreia dela vencedora, aqui, tirando X-Men? Vencedora do Oscar pelo Lado Bom da Vida. E ainda foi indicada mais 2 vezes. A primeira pelo Inverno da Alma, né, que foi em 2010. E depois, acho que 2016 ou 2014, pelo Joy, O Nome do Sucesso. E ainda foi indicada como atriz coadjuvante pelo Trapaça. Só que ela já esteve aqui no canal Filmes e Games, porque a gente fez vídeo análise de X-Men, Dias de um Futuro Esquecido e X-Men Apocalipse. Né? Em que ela é a melhor coisa dos dois filmes, né, cara? A Mística rouba a cena no X-Men. Rouba. Fantástico. Que mulher. Mas vamos lá. Além desses filmes que eu citei, ela ainda esteve em Um Novo Despertar, com o Mel Gibson, né? Que ela faz, a filha do Mel Gibson. O X-Men Primeira Classe, que é o primeiro com ela no papel da Mística. Como a gente falou, Jogos Vorazes, ela fez o Jogos Vorazes. O 2 é o Em Chamas, e ainda fez Esperança 1 e Esperança 2, né? A Última Casa da Rua. Tem Saindo do Cinema, Lê. A gente fez Saindo do Cinema. Sim, é verdade. Passageiros, com o Chris Pratt. Né? Tem Saindo do Cinema nesse canal. Mãe.
Tem saindo de cinema nesse canal. É. Operação Red Sparrow. Se eu não me engano, foi pra Netflix, né? Que é esse daí, né? E aí ela fez X-Men, Fênix Negra. Fez Não Olhe Para Cima. E agora tá no, veio nos cinemas com Que Horas Eu Te Pego. Esse Que Horas Eu Te Pego eu tô ansioso pra ver, tá? Tá? Não pelo fato da boataria tá rolando que ela aparece totalmente pelada. Não é por isso, é porque o filme é bom mesmo. E... Não Olhe Pra Cima é a melhor coisa que a Netflix fez nos últimos anos, cara. Esse filme tem que ser FGCast, será FGCast, é fantástico, é divertidíssimo. E ela tá ótima no filme. Jennifer, te amo. É, só pra lembrar, nesse filme ela ganhou R$500 mil. Só, R$500 mil. Ela já era uma X-Men. R$500 mil? Nossa, hein? Não ganhou nada, né? Tá na fome. Ela já era uma X-Men, ela ganhou R$500 mil. No segundo filme ela ganhou 10 milhões. Não, mas é aquilo, né? Na época que ela fez o contrato com os Jogos Vorazes, ela ainda estava acertando, sabe? Ela fez o contrato para X-Men, Jogos Vorazes, fez tudo um pau só. Acho que ela não tinha ainda rodado os X-Men. Entendeu? E ela tinha 20 anos, cara, quando ela gravou. A Katniss tem 16 no livro. Ela tinha 20, mas ela tem carinha de novinha. Não parece que ela é de 35. Ela tava vindo do sucesso do Inverno na Alma, que ela concorreu ao Oscar, de 2010. Ali ela fechou o contrato para X-Men, fechou o contrato pro Jogos Vorazes, entendeu? Então ainda não ganhava uma fortuna. Eu achava, agora só entre nós, eu achava que ela ia fazer mais sucesso do que ela tá fazendo. Eu achava que essa menina hoje já seria... Sabe assim, um Tom Cruise, sabe assim, onde ela vai, ela bomba. Mas ela não enche cinema, ela não enche cinema. Não, e outra coisa, ela passou por um processo entre 2010 e 2016, que foi o grande pico da carreira dela, né? Começou com o Inverno da Alma em 2010, e aí foi, ó, X-Men 2011, Jogos Vorazes 2012, O Lado Bom da Vida também 2012, ela ganhou o Oscar, Jogos Vorazes 2013... Junto com o Trapaça, 2014 X-Men e os Jogos Vorazes, a Esperança, 2015 os Jogos Vorazes, a parte 2, né, do Esperança, o Joy, 2016 o Apocalipse. A partir daí, a coisa começou meio que cair pra ela, né? Porque o Passageiros, ela é boa, é carismática, é uma excelente atriz. O Passageiros já não fez tanto sucesso, ela com o Chris Pratt. O Mãe dividiu o público, né? O Red Sparrow, ninguém deu a mínima pra esse filme. O Fênix Negra, né? Então, assim... Eu acho que ela poderia ser a atriz mais querida. Sabe a namoradinha de Hollywood? Não é. Não sei por quê. Realmente ela era, né? Mas a partir de 2016, de 2016, foram 5 anos de ou fracasso ou... Ela caiu quando foi pegar o Oscar. Ela caiu na escala. É. Sabe? É gente como a gente, cara. Ela trocou o soco de boca. Ela atrapalhou, né? Ela tá abanada, tu. É. E tem um meme então, dela que é fantástico, dela cuspindo, né? Bebendo a caneca e cuspindo. Não sei o Que Horas Eu Te Pego é uma tentativa de reerguer a carreira dela. Né? De voltar ela num. Olha, não, eu sou Jennifer Lawrence, lembra de mim? Eu sou. Tá com uma comédia mais louca e tal. Te pego nos meus sonhos quando eu tô dormindo. Próximo aqui, quero falar do nosso. O Pita! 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 Quero falar do Pita. Josh Hutcherson. Lembra? Pita, quem esquece do Pita? Quem esquece do Pita? Nunca esquecer. Nunca esquecer. Aí, cara. Tá, é um ator sem sal, né, cara? Esse Hutcherson aí, né? Esse é fraquinho. Esse cara é fraquinho. Tá lá num casting mal escolhido, né, cara? Puta merda. Ah, não, cara. Bicho, lembra? É a Lionsgate, cara. Ele não tem dinheiro nem pra pagar o bandejão pros atores. Eles gastaram tudo com a Jennifer Lawrence e com um bando de ator bom fazendo ponta no filme. Então, os outros protagonistas, né? O Pita, o irmão do Thor, aí, cara, é o que dá, é o que temos. E uma curiosidade, tem uma foto dele na época do filme e hoje, tá? Recente. Uma curiosidade. Esse ator tem cabelo preto e no filme ele era loiro. Teve que pintar. E a Jennifer Lawrence... E o irmão do Thor são loiros. E no filme tinha o cabelo castanho e tiveram que pintar. Eles tiveram que inverter a galera. Vai entender. Mas e aí, cara? Me fala desse Pita aí, o que é Paradela. Eu quero falar que você vai me contar que ele ganhou um Oscar e que ele já esteve em 3 FGCasts. Vai, Paradela. Nada, mas olha, ele esteve em alguns filmes. Ele esteve em alguns filmes conhecidos e até alguns filmes bons, né? Por exemplo, Anti-Herói Americano, com o Paul Giamatti, que é a história de um quadrinista e tal. É bem legal, é um filme bom.
Mas o currículo dele tá mais para coisas do tipo Expresso Polar, Zatura, Férias no Trailer, aquele RV com o Robin Williams, sabe? Sim. Ponte para Terabithia. O Viagem ao Centro da... como protagonista, nenhum. Como é, protagonista. É como o moleque ali do filme. Viagem ao Centro da Terra 1 e 2. Ele tá no 1 com o Brendan Fraser e no 2 com o The Rock. Aí, é claro, Jogos Vorazes 1, os 4 filmes dos Jogos Vorazes e no Amanhecer Violento com o Thor mesmo, né? O Amanhecer Violento é com o Chris Hemsworth. Então, esse sujeitinho aqui, ó, lamento. Nunca mais ele vai aparecer por aqui. É, dificilmente. Não, vai, né? Tem mais 3 filmes pra ele aparecer. Ah, sim. É. Falta carisma. Próximo aqui. Esse sim é um ator que eu gosto pra caralho. Respeito pra cacete pra dar. Woody Harrelson, o Madeirinha, filho do Harrell. Madeirinha, filho do Harrell. Woody Harrelson, para dar. Fala dele. Esse cara é foda. Tá na hora da gente fazer o Homens Brancos Não Sabem Enterrar, que saiu um remake agora na Netflix. Teve um remake, né, cara? Teve. Meus filhos falaram que era ver esse filme. Eu falei, não, só depois que a gente assistiu o original. Você quer ver um filme com. Você quer ver um filme com o Woody Harrelson que a gente podia fazer que ia ser foda? Adoro esse cara. Adoro esse cara. É um filme que ele foi indicado ao Oscar de melhor ator, tá? Ah, e deve ser chato. O Povo contra Larry Flint, meu cara. Nossa, porra, esse filme é do caramba. Mas além disso, ele também foi indicado como coadjuvante por O Mensageiro e por Três Anúncios de um Crime. Três Anúncios de um Crime é fantástico. É, mas a carreira do Woody Harrelson foi assim, ele foi um cara que apareceu muito. Ele é um cara que veio da TV, né? Ele é um cara que, até por ser parte do elenco de um seriado que era muito querido do público, ele tem um certo reconhecimento até hoje por conta daquele seriado. E convenhamos, ele é feio pra cacete, né, cara? Não é nem pra falar que ele é galã, né? O cara é feio. Loiro de olho azul e feio. Mas ah, mas... Eu não sei. Sentido, cara. Na verdade, cara, ele carisma, foi embarangando com o tempo, né? Ele veio do Tears, né? Ele era do Tears. E quando ele, é um cara carismático, tem carisma. E quando acabou o Tears, né, os filmes que começaram a ter com destaque com ele foram Homens Brancos Não Sabem Enterrar, que você citou, né? Excelente filme. Proposta Indecente. Lembra Proposta Indecente? É, ele é um corno que fica tendo. Porra, milhão. Ai, curte o dinheiro, para de ter crise de. Aí, talvez, uma das maiores atuações da carreira dele, Assassinos por Natureza, né? Que é o... Excelente. Aí ele faz de novo com Wesley Snipes outro filme, Assalto sobre Trilhos. Gosto também. E aí ele faz Kingpin. Lembra? Esses sim, loucos, claro. Rei do Boliche. Claro. É. Aí, como eu citei, né, O Povo contra Larry Flint. Aí ele faz Bem-vindo a Sarajevo, que é um bom filme sobre a guerra de Sarajevo. Mera coincidência que ele participa ali daquele filme, ele faz... Ai, caralho, agora que eu lembrei dele nesse filme, eu já começo a rir. Que eles pegam... Que eles estão inventando uma guerra falsa, sim, né? Sim, sim, mas eu não lembro dele no filme. E eles precisam de falar de um veterano da guerra. Eles pegam um cara aí que a gente pode dizer que é veterano e puxa o cara e é o Woody Harrelson. Aí só depois ele descobre que o cara tem problema, que o cara é assassino, psicopata e é o Woody Harrelson. Aí ele ainda tá em Além da Linha Vermelha. É de TV. É de TV, é ótimo. O Homem Duplo com Keanu Reeves. Onde os Fracos Não Têm Vez. Os Aloprados com Will Ferrell. E ele faz Zumbilândia 1 e 2, né? Zumbilândia, gosto muito de Zumbilândia. O Leonardo Barbosa Martins mandou um superchat agora. É muito frustrante você ser loiro, ter olhos azuis e ser feio. Ô, Léo, eu não sei, porque eu não sou nenhuma das três coisas, nem loiro, nem azuis, nem feio. Mas eu não sei se o Léo tem olho azul, acho que não, mas ele deve estar sabendo o que tá falando. Ele não é loiro. Mas o cara não é feio. Como obrigado pelo seu peixe. Ele embarangou, cara, mas na época do Homens Brancos, de Proposta Indecente, ele era um cara normal. Ele não era um cara de boa, não é assim, não. Você não acredita que a Demi Moore casou com esse sujeito. Não era o Woody Harrelson hoje, né? É. Mas vamos lá, depois do Zumbilândia, ele ainda fez 2012, que ele é disparado a melhor coisa daquele filme. Não tem coisa boa naquele filme. Cara. Spoiler, ele morre na metade do filme. Da metade do filme, o filme, nossa, aí você... A primeira metade também é uma merda.
É, mas pelo menos ele é interessante. Ele mantém você ligado, né? Ele é o loucão. Aí ele morre, foda-se o filme. Né? Tá nos 4 jogos vorazes, então, spoiler, né? Ele spoiler. Fica vivo até o quarto segue filme, vivo, né? Segue vivo. É. Ao contrário de muita gente que a gente viu nesse filme aqui. Truque de Mestre 1 e 2, né? Não gosto, Planeta não dos não Macacos, gosto. A Guerra, acho que é o terceiro filme da série. Como a gente citou, os 3 anúncios de um crime. Ele está no Han Solo. Nunca tá vi. No Venom 1 e no Venom 2, né? No 1 é só uma cena pós-crédito. E Triângulo da Tristeza, mal. Excelente tristeza, Triângulo tristeza. Da Tristeza. Mas eu falei do último filme dele no Locadora também, Paradela. Que ele treina um time de basquete para pessoas com deficiência, que é muito legal. Champions. Ah, muito Champions. Legal, não, vai. Legal. É um filme de superação, aquele filme de sessão da tarde, sabe? De superação. É. Mas o filme, olha, o filme começou muito bom. É legal, é um filme de sessão da tarde. Legal. Não é tudo isso, não. Quem viu o cara vai saber. O Paul lembrou, aí ele começa a se lembrar realmente do filme, ele vai descendo o nível. Não é tudo isso. Então é o Woody, o Madeirinha vai voltar aqui muitas vezes ainda, tá? É, tem coisa. E agora sim, uma outra super atriz que nesse filme tá absolutamente irreconhecível debaixo de tanta maquiagem, a nossa Betinha Bancos para dela. Betinha Bancos Elizabeth Banks. Betinha Bancos, tá? Ela é a Trinket. É aquela menina de rosa aí, chata pra caralho no filme. É a. Como é que fala? A MC do Distrito 12, isso, né? Isso. Ela é responsável por levar a galerinha do Distrito 12. Não, mas fazer Distrito 12. Ela é a. Isso, cuida ali da. E ela já esteve. Ela não ganhou o Oscar, ela já apresentou o Oscar, não apresentou? Ah, já apresentou alguma. Acho que ela foi host do Oscar. Não, host não, mas já apresentou. Não. Já apresentou categoria. Mas vamos lá, ela já esteve aqui na FGCast, né? Ela estava em Homem-Aranha. Ela é a Betty Brant, né? Que é um personagem dos quadrinhos. E a secretária. E no filme é a secretária do JJ Jameson, né? Ela tá ali no Clarim Diário. É. Mas vamos. Oi? Posso falar com quem eu confundo ela? Porque eu sempre tenho, né, o quadro O Mal Confunde as Pessoas. A gente tem que criar uma vinheta pra isso também, tá? O Mal Confunde os Atores. Eu confundo ela com aquela loira maravilhosa do As Caça-Fantasmas, que é a melhor atriz do filme. Depois a Kate McKinnon. A Kate McKinnon. A McCarthy é o concurso, mas a Kate McKinnon é divertida. Eu vejo qualquer filme com ela e adoro. Adoro. Caramba. Eu confundi as duas, cara. Confundia muito as duas. Agora eu sei que não são a mesma pessoa. Mas vamos lá. Elizabeth Banks, ela esteve Mais um Verão Americano. Prenda-me se for capaz. É. Estava no Seabiscuit. Além do primeiro Homem-Aranha, ela volta no 2 e no 3, tá? Estava em Virgem de 40 anos. Adoro Virgem de 40 anos. Seres Rastejantes. Amo esse filme. Aliás, grande... Seres Rastejantes do genial. Do Jaime Arminha. Jaime Arminha. Tem que voltar aqui. Tem que ser logo. Grande, cara. Dave, com o Ed Murphy, que é uma baba. Pagando Bem Que Mal Tem. Adoro esse filme. Esse filme é bem legal. O Seth Rogen. Tava no filme, naquele sonífero chamado 72 Horas com o Russell Crowe, que até hoje eu não perdoo meu irmão. Oh, 72 horas é o tempo de duração do filme? Pô, não, é um filme chato, cara. Com o não é o que o cara cai e prende o braço, não, né? Com o meu primo. Não, é que mata a família dele, mata ou sequestra a família. Cara, é um filme tão chato, o policial tão. Sabe, o do primo Jaime é o 127 horas, é mais longo. 127 horas, mais longo, 127 horas, aquele é filme bom. Está no Sumato Jogos Vorazes. Ela participa daquele filme maravilhoso para maiores, né, Mal? Nossa, o cara que tem bola no queixo. Tem na Prime esse, viu? Depois que eu assisti Jogos Vorazes. Qual o nome do filme? Para maiores. Para maiores. Tá escrito assim, se você curtiu esse, você vai gostar desse aqui. Eu não sei porque, deve ser por causa da Elizabeth Banks. Ele me sugeriu esse filme. O que mostra que o algoritmo nem sempre sabe o que tá fazendo, tá? Ela está em The Beach Boys, uma história de sucesso, né? Que é a história do Brian Wilson. Uma Aventura Lego 1 e 2. A Escolha Perfeita 2 e 3. Pitch Perfect. Ela canta, isso. Ela canta? Não, ela dirige o segundo filme. Ela é a diretora do segundo filme. Ela está em Magic Mike XXL, é o segundo filme do Magic Mike. Nossa. Power Rangers, que ela é a Rita Repulsa. Olha, ela é a Rita Repulsa. Ela faz a Rita Repulsa. O Lê pegou a referência. Também está irreconhecível no Power Rangers. Power Rangers. Ela está no Brightburn, Filho das Trevas. Bom filme.
Aí ela está em As Panteras, que ela também dirigiu, Panteras com a Kristen Stewart, tá? E ela dirigiu, recentemente, O Urso do Pó Branco, Cocaine Bear. É, eu falei nele no Locadora também, a premissa é boa, o filme nem tanto. É legal, é legal, mas nem tanto. Agora, assim, eu acho que essa mulher trabalha, hein? Essa daí é um fenômenozinho, hein? Tá de parabéns. Quem? Tá de parabéns. Betinha? Tá de parabéns. Betinha trabalha, Betinha rala, hein? Bem pra caramba. Na frente e atrás das câmeras, bicho. Isso aí. Betinha rala. Isso aí poderia ser o nome de um filme pornô. Próximo aqui. O pai do homem, né? O pai do homem. Eu tô falando do Donald, Terra da Sofrência. Donald Sutherland. Oh. O presidente Snow, tem uma foto dele na época, e Leandro, ele tá vivo, Leandro, e ele tá trabalhando, tá trabalhando. Aí, cara, aí é operário padrão da indústria. Primeiro filme que eu vi, ele já tá velho, já em 77 já tá velho. Já nasceu velho, forte, saudável, trabalhando, espero não matar. Vai enterrar nós, Não, isso daí é operário padrão da indústria, bicho, Donald Sutherland. Fala dela, então, por favor, resume, fala os filmes dele que interessam pro nosso público, mas não precisa falar já de 50 aqui... e pouco até agora. Já esteve aqui no FGCast de Epidemia. Excelente filme. É, bom filme. Mas vamos lá. No começo da Covid, Epidemia. Bombou esse filme. O primeiro filme onde ele aparece com destaque é Os 11 Condenados, né? Ele, o Charles Bronson e tal. E ele voltou bastante, né? Ele faz Os Guerreiros Pilantras com Clint Eastwood. Aí ele faz o filme que ele estoura, né? Que ele virou... Nos anos 70, ele era um dos grandes nomes de atores que tinha... Que ele estourou com o Mesh, né? Ele era um dos principais do filme do Mesh. Mesh que eu gosto. Aí ele faz o Johnny Vai à Guerra, que é... Sabe a One do Metallica? Sim. É claro baseada no livro do Johnny Vai à Guerra. Então, sabe? É o cara que mas pisa na mina, no filme relevante. Perde braço, perde a mão, perde a língua e tenta se comunicar. É isso, essa é a história do filme. Você não vai tocar bateria, aí, não. Aí ele faz o Clute, Passado Condena, que é o policial. O Inverno de Sangue em Veneza, que tava lá no nosso... Queda de Braço, né? Tava mesmo. Tava lá, 1900 ele faz, Casa Nova de Fellini, ele é o Casa Nova, faz uma pontinha no Clube dos Cafajestes, ele que viabiliza o filme, né, porque ele era o cara conhecido que tava no filme. O Primeiro Assalto de Trem com o Sean Connery, faz o Invasores de Corpos, o remake do filme dos anos 50, que ele, lembra que tem aquela cena lá... Legal. Eu nunca vi. Porra, eu vi. Eu tenho o preto e branco e tenho o colorido. O preto e branco é o dos anos 50 e tem o de 78 que é com ele. É legal, cara. Aí ele faz o Gente Como a Gente, né? Que do Robert Redford. Trabalha com o Stallone em Condenação Brutal. Sim, adivinha? É o vilão, né? Do Condenação Brutal. Né? Mete a mangueira no slide. JFK, que ele tá numa das cenas mais lembradas do filme do JFK, que ele é o cara que dá linha pro Kevin Costner, fala de todos os podres, né? Por que que acabou matando o Kennedy, né? Ele faz o filme da Buffy, o filme, não a série, ele é o mentor da Buffy. Aí tá em Assédio Sexual, Tempo de Matar, excelente. Possuídos com o Denzel Washington, excelente. Cowboys do Espaço, ele volta a trabalhar com o Clint Eastwood. Mais ou menos. Uma Saída de Mestre. O Senhor das Armas com o Nicolas Cage. Filme que tem o Nicolas Cage, ninguém mais brilha, só o Nicolau. Assassino a Preço Fixo, né? Que é o remake do filme do Charles Bronson, agora com o Jason Statham. Quero Matar Meu Chefe. É bom, Jogos Vorazes. Hã? Quero Matar Meu Chefe é bom. É uma comédia divertida. É. Jogos Vorazes, os quatro filmes. E recente Ad Astra com o Brad Pitt. Que é ruim. Legal, eu gosto. Não, eu gosto. Eu gosto também. Eu não acho um filmaço, mas é um filme bonito. É legal. Bom, tá vivo, tá? Quero dizer que ele tá vivo e espero que continue assim. Agora enterrar todos nós, não, tá, Lê? Eu quero que ele morra antes de mim. Próximo filme aqui. Próximo filme, desculpa. Paradela, eu vou falar do Tutizinho, tá? Do Stanley Tucci. Oh, o Tucci! Mas você não precisa falar de Tutti os filmes dele, tá bom? Tutti não, porque mas ele é ponto, esse é ele é um cara, padrão. Aquele rostinho que você manja, você conhece. Esse e tal. É o operário padrão. Então fala só dos dois Vingadores que ele apareceu aí, não, a gente segue. Que Vingadores, o quê? Vamos lá. Ah, meu Deus. Stanley Tucci, indicado ao Oscar de coadjuvante por Um Olhar do Paraíso. Sim, aquele filme breguíssimo do Peter Jackson. Mas ele tá bem no filme, realmente ele tá muito bem no filme.
Além do Um Olhar do Paraíso, né? Ele esteve no Beethoven, lembra do Beethoven? Lembro do Beethoven, do cachorro. Do cachorro. Tava naquele filme que você curtiu lá do Nicolas Cage, Atraídos pelo Destino, acho aquele filme tão... Lindo filme. Tão bobo. Desconstruindo Harry, do Woody Allen. Por Uma Vida Menos Ordinária, do Danny Boyle. Os Queridinhos da América, onde todo mundo que tá no filme tá engraçado. Estrada para Perdição, que ele faz o braço direito do Al Capone, né? O Núcleo, A Vida e Morte de Peter Sellers, onde ele faz o papel de Stanley Kubrick. Ele está em O Terminal, do Steven Spielberg, que ele é o grande antagonista do filme. O Diabo Veste Prada, do Tom Hanks. Isso, do Tom Hanks, ele é o antagonista. Chato, do Tom Hanks. Chato, filme ruim. Cara, filme ruim. Bom, cara, é muito bom. O Diabo Veste Prada, né? Gosto. Claro, ele está em Capitão América, o primeiro Vingador, né? Ele é o cara que faz o soro que transforma o Chris Evans mirrado no Chris Evans bombado, né? Tá nos 4 Jogos Vorazes. Tá no Transformers 4 e 5, fazendo 2 personagens diferentes, um em cada um, cara. Eu não entendi até hoje. Tá no Spotlight, tá em A Bela e a Fera. E recentemente estava naquele filme da Whitney Houston, A Wanna Dance with Somebody, que ele faz o dono da gravadora. É, o bonzinho, ele é o herói do filme. E é o dono da gravadora ajudar. E herói. Bom, ele só quer ajudar, pobre. Aí eu digo o seguinte: ele só pergunta, quer o pergunta: será que é porque o dono da gravadora, esse cara que ele fez o personagem, era o produtor do filme? Bancou o filme? Será que é bancou o filme? Então, é, né? Mas vale dizer aqui que Stanley Tucci está com um cabelo azul maravilhoso nesse filme, tá? O primeiro filme que ele não é careca na história do cinema. Nossa senhora, aquela peruca que... os figurinos eu levo um pouco, né? Porque primeiro, é Lionsgate, né? Não tem uma verba. E segundo, porque tá dentro da proposta ali do filme. Esse filme bateu o recorde, isso é fato. Tem 59 hairstylists na lista de crédito. 59 cabeleireiros listados no final do filme. É o recorde da indústria até hoje. Mas vamos falar, já que eu falei de homem bonito, vamos falar aqui, é claro, desse pedaço de mau caminho chamado Liam Hemsworth. O Liam Vale o Presunto. Vale o Presunto para Hemsworth. É. O irmão do Thor, né? Que genética boa da família, né? Irmão do Thor. Irmão do Thor. Ele que foi fazer o teste para Thor e o irmão foi junto. Quem pegou o papel foi o irmão. Mas assim, ele é o par romântico da Katniss durante o filme. Ele é o amor da Katniss, não vou dar spoiler aqui. O Pita é o par, né, que e acaba... Furuzóia. É, furuzóia, mas é por uma questão de... Eles estão ensinando ali. Vida. Né? Vai rolar um triângulo amoroso, a gente sabe que vai. Ah, vá. Mas o gay sério? É quem ama de verdade. É sério mesmo? Agora você me surpreendeu, mano. Eu sou Team Gale, torço por ele, hein? Torço por ele. E aí, Paradela? Esse cara fez, não vale citar os filmes do Thor, tá? Só dele mesmo. Já esteve aqui no FGCast. Não acredito. Eu lembraria. Estava. Mercenários 2, levando aquela facada no peito do Van Damme. Com Cloud Kick, né? Ele é um menininho que o Wesley fala, esse menino é bom, hein? Esse menino tem futuro. Esse menino é bom. Já fala, vai morrer. Morreu. Mas só ele se meteu em roubado. Ele tirando os Jogos Vorazes, né, só se meteu em roubada, porque fez aquele Presságio com o Nicolas Cage, e não é um bom filme. Não é. E Independence Day, O Ressurgimento. Não é um bom filme. Inclusive, a Globo passou Independence Day no dia desse aí, eles passaram o primeiro de novo, e eles ignoram O Ressurgimento. É como se não existisse. Esse filme. Mas eu quero registrar uma coisa, tá? Se eu pudesse escolher um jeito de morrer, uma das opções seria... Uma giradora do Van Damme tendo uma faca no coração. Porra. É, muito legal morrer assim. Muito bem, então é esse, tá? Eu acho que esse cara só vai voltar aqui nos próximos Jogos Vorazes, porque a carreira dele, ao contrário do irmão, não decolou. Mas quem tem uma carreira já considerada para dele, você vai falar só de cinema aqui, é o nosso querido Lenny Kravitz, tá? Tá ele aqui. Ah, ele ultimamente, ele tem feito mais filme que música. É, ele tá tentando... A música não dá dinheiro, né, cara? Então... É, ele tá tentando virar ainda. Tem uma foto dele no filme com esse olho meio fechado e uma foto dele. Nem sabia, nem me liguei que era Lenny Kravitz no filme, cara. Nem me liguei. I want to get away! I want to fly away! Paradela, canta um pedacinho de
Aquele. Pô, aquela música do caralho, cara. Always on the Run. Always on the Run, canta um pedacinho aí pra mim. Isso, faz a guitarra. Que entra o slash, né, cara? Porra, que... quem nunca balançou a cabeça ao riff de lá, Always on the Run não conhece música. Sensacional. Mas cinema, Paradela, o que, que esse cara fez de bom? O Nada. Pai da Mulher Gato, né, cara? O Pai da Mulher Gato. Nossa, que merda. Vamos. É, a Mulher Gato do filme novo do Batman é a filha dele, a Zoe Kravitz. Mas vamos lá. Além, além de Jogos Vorazes, né, ele tá no 1 e no 2. E ele está em Zoolander 1 e Zoolander 2. Meu Deus. Ele está naquele Preciosa e está em O Mordomo da Casa Branca. Ele tá no filme novo da Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence não, desculpa. A outra, J-Lo. Ele tá no filme da J-Lo que eu falei no Locadora recentemente. Eu olhei e não tinha, não. Ele não tá tinha. Naquele filme sim, saiu na Netflix, O Casamento Armado. Casamento Armado. Ah, tá. Casamento Armado. Sim, assim. É bem legal o filme, viu? Genérico. É genericão, mas é aquela diversão que você pode dar play na Netflix. Ele tá fazendo o papel dele, né? É, tá comendo. Se bem que no Zoolander 1 e 2 ele também tá fazendo o papel dele. Eu achei que ele tá ótimo. Ou seja, Lenny Kravitz tem as portas abertas na indústria e ele, quando quer, faz um filminho aqui, um filminho ali, mas ele não é ator, ele é músico. A melhor participação no Zoolander ainda é do David Bowie. Precisamos fazer uma competição de looks, eu não sei, mas quem pode ser o juiz? Eu posso. E entra aí, o David Bowie entra ali e começa a tocar Let's Dance, né? Let's Dance! Paradela, eu quero dizer que só você lembra cada cena de Zoolander, Paradela. Só você lembra cada cena de início, com a bola início, toda do Adam. Os caras, só os você caras se essas merda, Paradela. Banhando com gasolina, não. Porra. Eu assisti o filme e ele sumiu da minha memória no minuto seguinte. Cara, é muito legal o Zoolander. Não lembro também. Eu não vi o dois, mas um é bem legal. Última pessoa que eu vou falar aqui é a Amanda. Não é Amanda, é a Mandla. Amanda Stenberg. Que é a Rui. Eu coloquei ela porque ela é uma personagem importante no filme, tá? No tá. A gente chora, né? É o momento do vamos chorar todos. Como se alguém não soubesse. Quem? A menina, a criança? É. Como se alguém tivesse alguma dúvida que, você bate olhos que ela ia morrer. Tá, ela vai ajudar vermelha. E ela vai morrer. Tá de camisa vermelha. Mas assim, a gente sabia o que ia acontecer. Mas ela é uma personagem importante, mas não é uma atriz importante, sim, né, para dela. Sumiu, certo? Morreu ali e morreu ali. Você quer saber? Ela tá em dois filmes, vai, que tem alguma relevância. O Rio 2, né? O segundo filme lá dos papagaios. Ela é o quê? É uma arara. Isso. Alguma coisa assim. Não tá no filme, é a voz dela. Que não, é Pia. Agora não sei se é uma menina, mas enfim, é dublagem. Como também a dublagem que ela participa de Homem-Aranha através do Aranha-Verso. Eu achei essa foto dela aqui, tá? Uma foto recente. Eu cliquei na imagem, procurei uma matéria, uma foto recente da Amanda Stenberg. E a matéria, a manchete era a seguinte. Amanda Stenberg diz que não aguenta mais que as pessoas só falam dos peitos dela. Ok. A foto aqui não mostra, fica na curiosidade de cada um aí. É que ela virou cantora, né? Sei. Eu não sei. É? Ela virou cantora. Não faço ideia, nunca vi na vida. Muito bem. Aquelas cantoras assim, sabe? Aquelas cantoras... Paradela, eu não quero falar de mais ninguém aqui. Se você quiser, você tem o seu momento. Rapidinho, o apresentador do programa, né, o que fica com as amoras no fim, né? É o Wes Bentley, né, o moleque do Beleza Americana, lembra? Que filmava um saco de um saco de papel voando no vento. Eu lembro e da cara dele, mas não lembrava que era de Beleza Americana. E também um dos vilões do Motoqueiro Fantasma, do primeiro. E esteve, né, aqui, né, porque ele estava em Interestelar. Era um dos astronautas de Interestelar. E tem o filho, né? O filho do Dennis Quaid e da Meg Ryan. O Jack Quaid, né? Que é o Hugh do The Boys. É um dos tributos ali? Não é um dos tributos. Né? É o tributo que mata a Rui e aí a Jennifer Lawrence joga uma... Nossa, ele aparece por meio segundo em tela? É o cara do The Boys? Não, ele aparece desde o início. Ele tá ali, só que ele é sempre parte da galera. Aí vem o canhão e morreu. Isso, durou um segundo. Mata ele. Spoiler. E, além de Jogos Vorazes, ele tá em Rampage, né? Aquele com o nosso querido The Rock. O Homem-Aranha através do Aranha-Verso está agora em Oppenheimer. Tô ansioso pra ver esse filme. Eu já vi o documentário. Vou ver amanhã. Não tem na Barbie. Só que a gente vai ver Barbie primeiro, né? No Barbie Heimer, aqui é Barbie. Aqui é Team Barbie. Depois vai lá.
Muito bem. E esse cara que você citou aí, Paradela, esse outro ator aí, que é o Pedro Bial da bagaça, né? Não, ele é o diretor, ele não é o Pedro Bial, ele é o diretor do Big Brother. É o diretor, né? É o Boninho, É o Boninho, é o Boninho, exatamente. É o Boninho. É, a gente falou que o livro, que é fiel, esse cara no livro 1, ele não existe. Ele não existe. Ah. Ele não é mencionado, assim, ele só fala assim, a direção do programa, não tem um personagem. E aí no filme 2, eles comentam, e spoiler, que o presidente matou o diretor porque ele deixou... No final só mostra ele mostrando ali as frutinhas, tipo, babacas, tá? Mas no filme 2... as frutas que mata. No livro 2 eles apenas citam que ele foi morto pelo presidente pelo erro que ele cometeu no final do... Eles aproveitam um gancho do segundo livro e já enfia nesse filme. Porque os livros já estavam feitos antes do filme ser feito, né? E aquela barba ridícula, pelo amor de Deus, né, cara? Não, ali o design de produção, assim, dos figurinos é olha... Forçado. É, qualquer coisa. Mas não é que é forçado, eu entendo a ideia. É o futuro. Não é que é o futuro. Veja bem, você faz duas comparações, né? A Jennifer Lawrence, né, ela vem do distrito que tá tudo cagado lá, né? É pobreza para tudo que é lado. E o que eles utilizaram de base são as fotos do Dusty Bowl dos anos 30, Dusty, né? Na Bowl? No final dos anos 20, início dos anos 30, os Estados Unidos entraram na Grande Depressão, mas além disso, teve uma grande seca no interior dos Estados Unidos. Então tinha gente indo para a Califórnia tentando pegar emprego. Então, era uma pobreza e uma sujeira, sabe? Logo no início, que aparece aquele pessoal tudo cinza, aquelas pessoas que você vê que a cara é de velho, mas de velho por conta do tempo, por causa da pobreza, por conta de miséria. Eu falo, nossa, eles pegaram aquelas fotos de época, utilizaram como base para fazer ali. E aí o contraste é o pessoal lá na cidade, né? Na capital, né? Ostentação. Que é ostentação, e é para além do ridículo. É tanta ostentação que tá todo mundo passando fome, e os caras se ostentam com coisas assim. O figurino dos caras é altamente cafona e exagerado, mas de propósito, para mostrar, esse povo é completamente desconectado da realidade. Então, eu acho que nesse sentido, como proposta do que o filme está tentando contar, sim, aí o figurino funciona. Se fosse só para fazer o figurino, eu ia achar, pô, que merda. Mas dentro do que o filme está se contando, eu acho que aí funciona bem a ideia. Então vamos falar desse povo aí, tá? Que agora eu vou começar a dar spoiler aqui, tá? O filme se passa num futuro, não sei se muito distante, é num futuro, tá? Mas eles dizem que é depois da grande inundação. Então, o aquecimento global já ocorreu, né? Também já ocorreu hoje. 2023 já ocorreu. Eu tô passando calor. No filme, eles não falam inundação. Pode ser que no livro fala. Eles dão a entender que tem uma explosão nuclear. A única coisa que tem é aparece a cena de uma bomba nuclear explodindo. O Panem, né? Que é quais eles? É os Estados Unidos, tá? No livro eles deixam isso mais claro. É os Estados Unidos que inundou. Tá. E tem a capital, que é na parte mais alta, é Colorado, lá nos Estados Unidos, né? Que tem, então. Isso, as Montanhas Rochosas. Tem as Montanhas Rochosas ali ao fundo. E ela é sustentada pelos distritos do negócio, tá? Então é aquela porra de sempre, né? A capital, bando de vagabundo, e os pobres trabalham para fornecer, né, a riqueza daqueles filhos da puta. É uma distopia. Aí no futuro, em algum momento teve uma rebelião, que foi, claro, massacrada, né, pelos opressores. E como punição, como forma de lembrar quem manda, né, uma vez por ano, eles fazem o chamado Jogos Vorazes, onde cada evento dos Jogos Vorazes... Dá a entender que eles fazem, não como punição, assim, mas também para... não digo entreter o povo, mas tirar o foco dele para não pensar em... E vamos fazer um rebelião, né? O próprio nome, mas... Panem, né? Vem daquele pão e circo, né? Que é Panem. Vamos dar alguma coisa ao povo, pro povo não pensar muito no... Não, mas o personagem do Donald Sutherland, ele fala mais pra frente. Se a gente quisesse só se vingar, a gente chegava na mano, pegava 24 nele, metralhava, acabou. Entendeu? Mas a ideia é... Vamos dar algo ao público, pro público não pensar. Manter o público entretido com o negócio de TV, mas ao mesmo tempo manter o pessoal que vai participar
tendo a esperança de que, olha, eu posso me dar bem nisso, né? Uhum. É uma crítica velada ao capitalismo, né? Olha, se você ralar, se você se matar, você se dar bem, né? Trabalha bastante, já dizia o Primo Rico, com 700 pau por mês você fica rico, hein? Você junta 1 milhão e 20 anos, 700 reais. Bom, aí conhecemos a nossa querida Katniss, né? A nossa heroína e a irmãzinha dela, a Prim, né? Que atingiu a idade mínima para participar. E ela vai pela primeira vez e ela tá tendo crise de ansiedade. Meu Deus, não é possível que eu vá, não é possível que como eu vá. Como você é chamada no meio de mil e tantas pessoas? E aí todo mundo sabe o que vai acontecer. Tá sorteada. Sabe, é loteria. É loja. E outra senão coisa não tem que, filme, né? É, outra coisa que os caras não explicam também é que a menina vai com um cartão e no filme eles falam que o namorado dela lá, o Gale, ele tem 42 números com o nome dele lá no sorteio. 42 vezes o nome dele no sorteio. Eu não vi isso no filme. Ele fala, ah, eu botei lá, eu vou 40 nomes. Né? Ah. E no livro eles explicam, quanto mais você coloca, mais a sua família ganha de suprimentos, entendeu? Então, a família da Katniss está passando fome, porque eles a mãe colocou um nome de cada uma lá e tal. O menino coloca mais e aí a família dele ganha um pouco mais de coisas para sobreviver. É tudo uma forma de manter o pessoal amarrado, né? Uhum. É. Então a Katniss vive na privação total ali, tanto que quando, spoiler, ela vai, ela fala só pro Gale, você não deixa a minha irmã morrer de fome. Né? Antes ele falou assim, vamos fugir pro mato. Ela fala, minha irmãzinha jamais sobreviveria lá. É uma menininha que não muito... criança, ela não consegue virar. Ela não... E fica pra família, né? Ela cuidar da família, né? E mais que isso, a mãe dela é uma inútil, porque o pai morreu e a mãe se fechou. A mãe entrou em depressão. Dá pra entender isso aí também, que a mãe não segura as pontas na casa. Então, a Katniss é o arrimo da família, né? Claro, né? Aí, beleza. Aí vai ter o grande Big Brother. E mostra que ela vai caçar, né? Mostra que ela já... Que ela é foda. Você tem que mostrar que ela as habilidades dela, né? Já exato. Senão você chega lá, ela vai de repente do nada, ela começa a ter as manjas paranauê, e você fala, porra, que tá zona, né? Que ela vai, eles vão atrás de comida, né? Então... E ela pega, né? O cara espanta lá, ela mata o passarinho com a arma. Ela mostra que ela sabe o que tá fazendo. Ela ia matar o viadinho, mas daí falou, não, matar o viadinho não, né? Bom, aí chega o dia da chamada colheita, né? Pra surpresa de ninguém, a coitadinha da menina é chamada, né? E nessa hora eu chorei no livro, tá? Primeiras páginas. Porra, sério chorei. Mesmo? Sério, porque eu vou contar aqui, eu vou chorar de novo. Mas assim, a menina tava com muito medo e na abraço na hora... virtual, abraço virtual. Obrigado, mano, abraço obrigado. Virtual. Isso mostra no filme, na hora que ela é chamada, ela engole o choro, estufa o peito e vai lá. Tipo assim, sabe? Eu vou cumprir o meu dever pela minha... Puta, eu vou chorar. Eu vou chorar essa parte. Ai, mal. É emocionante demais, cara. É emocionante demais. Pobrezinha da Prim, tá? Quem já viu os três filmes sabe que a gente vai chorar mais depois por isso. Mas o importante é que a irmãzinha é sorteada e quando ela tá indo lá pra cumprir a obrigação dela, a Katniss fala, não, vou eu. Porque tem a opção de se voluntariar. Eu não sabia que tinha essa opção. Não sabia que tinha essa opção. Se fosse eu, o dono do Big Brother, falou, não, se fode aí, vai a menina mesmo. Não tem esse papo, não. Eles deixam se voluntariar. Eles falam, eles falam que se a pessoa se voluntaria, não precisa de sorteio. Que no Distrito 1, aqueles caras do Distrito 1, eles são tudo voluntários. Porque lá tem uma cultura de treinar pra ser herói, né? Eles são carreiristas, né? Carreiristas. Boa. Aí sorteio. Tanto que... Não, porque se você ganha o negócio, você ganha. Não apenas você ganha, como você. Você ganha status, você vai morar na capital, você começa a ter tudo bom no melhor, e você pode transferir isso pra sua família. Eu não sei se vai morar na capital, não lembro disso não, porra dela. Não, mas você dá a entender que no final o seguinte, do filme eles voltam pra casa. Não, mas dá a entender que você tem... você vai ganhar uma glória, né? Você ganhou. E você tem como você ter uma vida melhor. Você vai bombar seu Instagram e ganhar uma milhão, você ganha 1 milhão. Você viu o personagem do Woody Harrelson. Com a escada lá em cima. O personagem do Woody Harrelson é um ex-vencedor que, mas ele mostra que ele é um ex-vencedor, mas a vida dele acabou por causa da culpa. É um drogado. Que ele matou muita gente e tal. Esquece a culpa. A culpa ele tem um probleminha, entrando... pelo que ele... Ele tem um trauma fudido. A culpa não entra nesse fator. O que eu tô falando é o seguinte, ganhou a porra, você vai ter tudo do bom e do melhor pra você. Agora, se você vai se sentir culpado ou não, aí vai cada um da sua... Na verdade, é o seguinte, não é ganhou a porra. Se você perder, você morre. Então, você fica vivo. Você ganha, é bom você ganhar. Trata de ganhar, né, filha da puta? É bom ganhar, E quando o Peter... É que eu não lembro dos outros, mas faz tempo que eu vi isso. Mas eu pensei que quando o Peter... O Peta,
ele foi chamado, eu pensei que o carinha que era o namoradinho da menina ia se voluntariar também. Daí fica decepcionado. Falei, pô, eu preciso que ele ia pra se voluntariar. Ele tá com a gente. Aí ia ajudar a menina. Cara, porra. Não, não pro cara, mas porque ele. Pra ir ajudar ela, mas aí ele ia ter que matar ela, cara. Porque a regra era um só. Ele ia ter que matar ela ou ela matar ele. Regra um só. Ele ficou na torcida. A regra era durante o jogo. Volta pra mim, gatinha. É, ele ficou na torcida. Bom, beleza. Sorteio um filho do padeiro, que é um fraquinho, um bostinha lá, né? Mas aí mostra. Fraquinho não. Ele é frouxo, ele é frouxo. No livro ele também é frouxo. Mas fraco, usa bem o tempo, porque fraco ele não é, né? Aí você descobre que o cara levanta peso até não dá mais. Ele mostra uns flashbacks que uma vez ele salvou ela quando ela tava passando fome, ele jogou um pãozinho pra ela, né? Jogou um pão no barro, pega um pão aí e tal. Mas ele é apaixonado por ela e tal. Ela quase morreu de fome uma época. Beleza, são 24 pessoas, dois de cada distrito, um casalzinho de cada um. E o distrito 12, que é o deles, é o mais fodido, né? Que você tem a capital... E os distritos 1, 2 e tal, o dela é o mais distante. Eles são que mineiros, longe, né? O pessoal o distrito dele, eles carvão. São mineiros de carvão, né? Então é tenso. Bando de fudido. E aí o Gale só fala pra ela, vai lá, consegue um arco, que você é foda. Aí você mantém a distância e sai matando um por um no arco e flecha. E ela só fala, não deixa a mimazinha morrer de fome, porque eu vou chorar. Que é muito bonito essa cena. Beleza, vai ela e o Pita pra capital. Eles são apresentados pra galera. Primeiro eles conhecem o treinador deles, que é o... Haymitch, né? Que ele só veio pela bebida. Isso, cada um tem um ex-vencedor, né? Não quer dizer que é um ex-vencedor do Distrito 12, porque eu acho que o Distrito 12 nunca ganhou, nunca foi campeão. Mas eles pegam ex-vencedores e treinam a galera. O Woody Harrelson, pelo menos no filme, dá a entender. Ó, o Woody Harrelson era do Distrito 12. Eu acho que ele não era do 12. Não, ele fala que era, pelo menos o filme tá dizendo isso. Eu não lembro disso. Bom, ele é um bêbado escroto e ele já fala pra eles assim, ó, vocês vão morrer mesmo, eu quero que se foda, eu só tô aqui pra tomar uma bebidinha aqui no trem. Só vim pela bebida. É claro que ele vai ter o arco dele. I came here for the beer, né? É, tô aqui pra curtir. Aí beleza, aí começa o esquenta. Tem o tal do Pedro Bial lá do inferno mostrando como são os jogos. Né? Explica pra gente, né? Fala dos patrocinadores que podem... Se os patrocinadores gostam das pessoas, eles podem mandar gradinhos pra elas, pra dentro do show e tudo mais. Né? Isso é pra quê? Por que ninguém manda um 38 pros caras ali no meio, né, cara? Chamas, né? Muito. Na verdade, eles colocam, né? Assim que começa, tem as armas. Não vi arma nenhuma ali, arma de fogo nenhuma. Arma de fogo, tem arma, mas não arma de fogo. É arco e flecha e faca. Então, é isso que eu tô perguntando. Por que ninguém manda um arma de fogo, os caras que dá um tiro mais de 15. Se você fosse assistir American Gladiators, tá? Que é uma série fantástica, e os caras fossem brincar de revólver, não ia ter graça. O legal é cotonete gigante. É porrada na orelha. Cotonete gigante. Mas ali, quem ficar vivo, fica vivo. Se eu sou patrocinador, lá, vamos deixar vivo. Já manda um R15, negócio. Tem regra pro jogo ter graça. Tem regra pro jogo ter graça. Mas isso é importante porque... E também eles explicam bem no livro. Né? Porque você... Porra, você vai mandar 12, 24 crianças pra se matar. Né? Como é que você garante... Que eles vão entrar na brincadeira, sabe? Eles vão dar entrevista lá pro Bial, falar, vamos lá... Tá. Por quê? Porque eles precisam agradar o público. Senão ia entrar a criança chorando lá e morrer todo mundo. Eles são os brothers da casa, meu amigo. Eles têm que chegar lá e fazer Tem que fazer um fake lá. A introdução dos brothers da casa, né? Sabe? Que vai um por um falar com o Bial. Oh, então eu quero. Eu vim aqui. Oi, galera! Somos nós aí! Sabe? Falando aquela coisa. Eles sabem que se eles protestarem e falarem assim, me recuso, vou cruzar os braços. Eles vão morrer no primeiro dia. Acabou, ninguém vai sentir falta dele, entendeu? Sabe, eliminação no dia 1. Se fodeu. Então, tem todo esse lance. Né? E aí eles são lavados, depilados, ai que delícia. São levados pro Cena, né? Que é o Lenny Kravitz, que vai. É o estilista. Né? O estilista de cada. Vou botar cada a roupinha. Tem E aí, como eles são mineiros, ele cria lá um. E aquilo é fake pra caralho, mas é futuro, a gente tá certo. É um fogo tão falso, bicho. Os caras chegam pegando fogo, bicho. Ô, louco, bicho, tá pegando fogo, bicho. Mas na época foi legal, né? Foi legal. Sim, tem um desfile inaugural lá, das bigas chegando. Mas eles estão queimando, cara. Alguém tinha que chegar ali, o pessoal da produção, sabe? Com os extintores, queimando as crianças. E eles param, e fica lá dando tchauzinho, o fogo. Ligar um burn, baby, burn. E aí a gente vê que tem as rivalidades entre os distritos, né? Que é outra coisa que faz o público crescer, né? Cada um...
Tem o povo. Rivalidades entre os. Você torce pelo seu time. É, rivalidade, cada um sempre pro seu time, mas os, quem é rival é os caras do. Os próprios atletas, né? Que tem uns que são na, na pegada mesmo. Os caras são. Sim, mas cada, lá mas cada distrito tá ali representado e torcendo pelo seu time, entendeu? É que, então a audiência distrito... do programa é um sucesso absurdo. Né, o distrito 1 e 2 são os distritos mais ricos, né? Então é, é. Essa turma se, meio que se bandeia junto pra, pra zoar os outros, né? E para dar graça na brincadeira, eles têm 4 dias de treinamento. Não acho que 4 dias vai resolver muita coisa, mas eles têm 4 dias de treinamento. Porque senão ia entrar um monte de criança chorando e morrer. Então eles têm que treinar aquelas criancinhas. E outra coisa, como é o primeiro livro barra filme, né? Você precisa explicar como as coisas funcionam. Então esses 4 dias de treinamento não é para treinar os moleques. Porque os moleques já devem mais ou menos saber do esquema. É para treinar o espectador que tá assistindo, sim, entendeu? Pra gente conhecer os personagens do filme e tudo mais. Saber quem é bonzinho, quem é filha da puta. E como funciona a mecânica de tudo ali, né? O próprio jogo em si, né? Que vai exato. E aí que mostra que a Rui é a menininha mais novinha de todas e que ela é fã da Cat. Né? Ela pega um gostinho pra Cat, fica seguindo ela e tal. E mostra que o Pita, como eu falei, é um bostinho. Ele fala, Cat, eu vou morrer, tem chance, você tem chance. Não, depois ele dá uma... É porque ele sabe da regra que é entra dois e só pode voltar um, né? Só depois e que ele, muda. Eles mostram a bolsa de apostas, né? A coitadinha da Rui tá pagando 60 pra um e tal. A Cat tá melhor e tudo mais e tal. Temos a sessão com os patrocinadores, que cada um vai lá se exibir, né? E aí tá lá a galera do Itaú, do Magazine Luiza ali no coquetel, né? A Katniss é a última a chegar, ela até erra o primeiro tiro, a galera tá cagando pra ela. Aí ela pega e atira na maçã. Na maçã na tá boca na do mão, porco. Tá na, na frente dos patrocinadores. Na boca do, do porco ali, porco, mas tá do lado dos caras, né? É. Os caras tudo conversando, não sei o que, eu comi não sei quem, eu fiz isso aqui, eu fiz ali, daí bum! Muito bom. Caralho, velho. A hostess lá, a Eiffel lá, que é a menina dela, ela fica puta. Ela fala, você é louca, agora o pessoal vai te odiar. Você vai se fuder, você vai morrer no primeiro dia. Vão dar um jeito de te matar. Mas, e o Woody Harrelson se mijando de rir. Porra, eu queria ter visto isso. Muito bom. Mas o pessoal dela era, ela é... Você diz? Você deu uma impressão. Chamou marcou, a atenção dos caras. Chamou a atenção de todo mundo. E a média dela aumenta, né? Na bolsa de apostas e tudo mais. Só que o cara fala, pô, essa mina é porra louca. Essa mina é doida, cara. Olha o que ela fez ali. Pô, vai ser maneiro ver ela no jogo. E o presidente Snow, que tá aparecendo pouco ainda nesse primeiro filme, sim, ele já aparece ali e fala, ó, isso é um perigo. Eu tô vendo nessa menina aí uma, sabe, uma faísca ali que não é legal. Não é legal esse tipo de rebeldia e tal. Por ele, ela já tava morta. Ah, beleza, aí tem a apresentação no talk show, cada um fala uma coisa. Ele fala com o Boninho, ó o que você vai fazer, Boninho. Boninho, ó o que você vai fazer. Você acha? Ah, não, vai ser maneiro, o pessoal que vai... Ó, então, só, você segura os seus BO aí, você tá falando, beleza. E aí tem o media training, eles vão lá falar com o Bial e tal, ao vivo, e aí o Pita fala... Ele perguntando, tem alguém te esperando lá? Ele fala, não, tem a menina que eu amo. Ele fala, então ganha e volta pra ela. Ele fala, não posso. Ela está aqui. Se eu ganhar, ela morre, que ela tá aqui comigo. Aí, então, mas assim, ele não é jogatina dele, ele é chochonado. Ele realmente gosta dela. Ele gosta dela, mas ele. Quando ele faz isso, ela fica puta, ela vai lá brigar com ele. Pô, você nem quis treinar comigo pra gente poder se matar, agora você vai se matar. Só que o cara fala, ele foi esperto, porque vocês agora são um casal. E um casal. Chipamos casal. É, a galera vai chipar. Total, né? O Big Brother lá formou um casalzinho. Sabe aquelas novelinhas do Big Brother? Chipamos, curtimos. Beleza, vai começar. Ele é jogador, esse daí sabe jogar. Joga. E eles estão no o pessoal tá no Westworld, ele precisa voltar a assistir Westworld ali, né? Não, não faz isso com você não, né? Eles estão no Westworld ali, que tem uma cúpula, e é legal que tem uma galera ali da televisão. Não, cornucópia, é uma cornucópia. Tem uma galera ali da televisão, os caras mexendo lá no mulher estilo Minority Report, puxando aqui. Minority Report cria bicho lá no meio. É, os caras fazem os bagulho ali. Aquilo é tudo digital, eles controlam dia, noite. É, fazendo. Minha pergunta, na hora que eles criam uma árvore, a árvore brota do chão, é isso mesmo? Parece uma árvore. Ah, o bicho nasce, o bicho vive, o bicho morde. É, os bichos aparecem do nada. É digitalizado. É bicho que mata, é bicho que brinca. Velho. Show de bola.
Aí eles falam o seguinte, ó, a gente vai botar os 24 tributos em volta do cornucópia, né? E ali no meio tem armas, tem mantimentos e tal. Então, o que que eles querem? Que na hora que começar, corre todo mundo pra lá e o diretor, o treinador já fala, isso aí vai ser um banho de sangue. A melhor coisa que você faz é correr pra longe, depois você se vira pra lá. Depois você volta. Né? Depois você vê o que você faz. Corre pra longe. Mas quando começa, né, realmente tem gente que já morre ali mesmo, mas ela consegue pegar uma bolsinha e se picar. Né? Mas tem muitas mortes ali já, né? Pessoal já, que tem já, um vai... monte, já tem um monte. Não, cada vez que um quarto morre, do povo já morre ali. Cada vez que alguém morre, tem morre um tiro de canhão. Seis. E à noite, eles mostram no céu, eles projetam no céu os mortos. As pessoas, né, então? Os mortos. Não, e quando vai morrendo, só faz o barulho do canhão. Bum! É, cada barulho do canhão é alguém que morreu. Uma merda, né? E aí ela vai dormir em cima de uma árvore e ela fica olhando no céu e vê que o Pita não morreu. Então, a primeira noite ela já... E é legal que ela se amarra na árvore pra não cair, né? Pra não cair, porque ela acha a corda, né? Tudo que ela tem uma cordinha e um negócio de água vazio. Beleza. Bom, aí, beleza. É, eles deixam os outros caras, formam um grupinho. E eles deixam o Pita entrar. É, mas por que que eles deixam entrar? Porque eles vão ajudar a achar a Katniss, que ela já tá avisada. Eles já sabem que ela é um potencial. Então ele fala assim, vamos usar esse cara pra matar a mina. Ela vem depois forte. Ela é uma ameaça, né? Não deixa chegar. Se deixar chegar, complica. É. Então o Pita também tá, né? Pra não morrer, ele fala, não, eu posso ajudar e tal. E aí, beleza. Né? Malandrinho. Ela se afasta, porque ela quer mais é ficar no canto. E aí os caras fazem, né? Como num bom e velho Battle Royale clássico, né, cara? Num Fortnite, né? O negócio vai fechando, porque senão fica vai cada fechando. Um no canto e o jogo vai ficar ali, vai perder a graça. Então... tem uma hora que eles viram e falam assim, ó, ela tá andando lá na tá puta correndo, que pariu, tá lá longe, e o resto tá ali no meio, tá ela sozinha lá. Ah, não, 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 isso não. Joga o pra cá. Fogo nessa merda. Ali eu lembrei da tempestade do Fortnite, falei, olha que filha das putas, né? Mas o que eu estranho é o seguinte, em vez de eles só fecharem no fogo, eles jogam as bolas de fogo em cima dela, a mina desvia. Mario Bros. Mario Bros. Tem uns tiros de copa ali, ó. É programa da TV, cara. Você tá assistindo na TV, tá vendo bola de fogo vindo em cima da menina, você fala, caralho, agora vai, hein? Podia ter matado ali. Ela ia morrer ali mesmo, pegou, queimou a perna dela. Acerta a perna dela, Não é um jeito legal de ajudar, mas beleza. Aí, por conta disso, eles se encontram, né, eles acham ela corre e sobe numa árvore. E aí, eu acho que é a cena mais falha. A mina tá ali na árvore, beleza. Tá? Tipo assim, um bicho preguiça ali, 3 metros acima. A mina que é a melhor atiradora de faca que tem lá, que mostrou que ela é foda, ela não joga nenhuma faca. Os caras dão 2 tiros de flecha, erra, passa raspando, eles falam, vamos esperar, uma hora ela desce. Não, cara, atira de novo que vocês vão acertar. A mina tem 1,80m. Você tem que guardar munição, calma. Bota fogo na árvore, derruba a árvore, faz alguma coisa, fica, vamos esperar. Vamos esperar, ué, vai botar, eles têm coisa pra botar fogo. Todo mundo. Ela tinha fósforo, ela tava com fósforo, eles não sei. Ela se fudeu que ela tá com a perna queimada, mas aí os patrocinadores já dão a primeira ajudinha, que é uma coisa importante. É porque aí você vê. Você vê o Woody Harrelson, ele vai conversar com o patrocinador e tal. Você vê lá, e aí chega a coisinha. É isso que eu ia perguntar pra você, se essa relação com os patrocinadores no livro é mais extensa ou não. Não lembro de nada disso. Se passou, foi bem suave. Aí, beleza. Porque é interessante isso, dentro da mecânica de como o jogo se desenvolve, que você tem uma chance do mundo externo poder te auxiliar. Se você for legal, se você conquistar os caras, você... E você tem que conquistar os patrocinadores, né? Uma mecânica do capitalismo em si, né? Aí ela ganha uma pomadinha, passa na perna, e na manhã seguinte pomadinha, você vê duas coisas. Pomadinha é do futuro, é do futuro. Porra, essa pomadinha no banho, mano... É, ali é um Pepto-Bismol do futuro. O que acontece? Eu vou ver. Ela chega... No dia seguinte, ela é acordada pela Rui, que tá lá subiando na árvore do lado, e fala assim, vespinha, né? E aí, cara... Vespinha. No livro, tem 3 páginas só descrevendo essas vespas. Miserável, cara. É, esses bichos é do inferno, tá? E no filme eles não dão muito destaque, não. Mas mata a menina, claro que dá destaque. Mas ela corta o galho, cai em cima da galera, cada um sai correndo pra um lado, só uma menina morre. Então, o que caiu de ela mesmo, ali, enquanto ela tá cortando, ela já tomando as picadas já, e já vai ficando meio grogue. É isso aí. Uhum.
E aí o que acontece? Ela engoliu uma tal, ela tem, né, as alucinações, lá, umas coisas meio brega dela alucinando. Mas você vê que o Pita chega pra ela, que ele, a gente tava, quem tava achando que ele era traíra, né? Ele tava só sobrevivendo. Vaza! Ele chega pra ele e fala, ô, vai, dá uns tapas na cara, corre, fia, foge daqui e tal. Mas ela ia morrer, quem salva ela é a baixinha. É. Né? É, o Pita, ele, na verdade, ele tá andando pros caras meio que pra segurar o ímpeto dos caras, né? É tipo monitorar, né? Sim, sim. Aí a gente descobre que ela foi resgatada pela Rui, foi escondida, ficou dormindo três dias. É, porque ela desmaia e ela acorda com umas, com umas folhas na mão. Então, ela ficou três dias dormindo? Pois. É, porra, velho. Chupando o veneno das forçado lá, né, cara? O importante é que ela tá viva graças à baixinha, né? E daí você já sabe, que a gente já sabia o que ia acontecer a partir daí, né? Elas combinam de usar o tordo, né? O tordo aqui no meu boné. Que é um passarinho que repete se o assobio. Então, elas combinam o assobio. Arará, que elas arará. Fazem. É. Aí o passarinho repete para elas saberem onde ela tá. E elas têm um plano. Que é o seguinte. O clã lá dos filhos da puta, né? As milícias do lugar lá. Eles reuniram todos os suprimentos no meio. E ficam lá tomando conta. Tipo... E minaram tudo, né? É, se alguém vier... Reuniu tudo e botou granada. Não é meu e não é de ninguém. Aí eles combinam da menina distrair eles enquanto a Katniss vai lá. Porque a menina que morreu com as vespas tinha um arco e flecha. Então ela, agora ela... Ho, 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 agora tem um arco e flecha. Né? Eu ia falar isso agora, cara. Ho, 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 agora tem um arco e flecha. Coincidentemente ela tá armada, né, cara? Então beleza. Então as minas vão pro mar. A mina vai distrair os outros. Ela vai lá e ela dá dois tiros pra mostrar que ela é foda pra caralho. Ela tá tudo minado em volta. Ela corta a sacola das maçãs, as maçãs caem nas minas. Cabum. E faz um efeito ali de espalhar as minas pra qualquer lado, explode a porra toda. Né, cara? Acabou. Aí, aí os caras voltam puto da vida, né? Ou o cara até quebra o pescoço do moleque. É, mata o moleque que tá cuidando, né? Ele mata o moleque da forma mais falsa da história. O cinema de Hollywood ensinou a gente faz assim, ó, vira o pescoço pro lado, o cara morre. É pra economizar bala, economizar... Todo filme de brucutu tem isso, né? É. Vira pro lado, morreu. É muito, o jeito mais idiota de matar alguém, mas mata o moleque. E aí a gente vê que a Rui foi pega numa armadilha. É um tributo aleatório que pegou ela. Não é a turma, é um tributinho aleatório, que é o cara do The Boys que para dela falou, mas eu... Não, mas ele tava andando com os carreiristas. Ele era tava do Instituto 1 ou 2. Ele tava na turma? Tava. Eu achei que era um ele outro era um cara, dos caras que. Então. Ele era um dos caras que tava ali cercando a menina embaixo da árvore. Eu achei que não, achei que era um outro cara qualquer que tava escondido. Não, ele tava junto com os caras desde o início. Quando ela solta a Rui, ele atira nela, mas ela mata o cara antes, só que adivinha, né? A flecha pegou. E aí, Lê, criança morrendo, Lê. Aí, ó, isso é uma coisa que você fala que não tem filme. E aqui tem. Não tem filme de terror, filme de aventura tem. É, criança morrendo. Não tem filme de terror. É pesado, é sempre pesado. Temos choro. Você chorou no livro, Maurício? Não, eu chorei no Rui. Eu chorei na parte da Pris. Na Rui eu não chorei. Ah, para, velho. A gente sabia que isso ia acontecer. Mas tem a cena clássica, né? Dela berrando. Não, por quê? Não, só faltou a câmera afastando e girando assim, né? E ela olhando pra cima. É. Aí ela faz o. Faz o túmulozinho das flores e tal. Mó tempo, né? Pra fazer tudo, pô, dá um... É, o bicho pegando, meio pra enterrar a menina, pô, caralho, velho. Não, vou botar as flores. Não, calma aí, respeita aí que eu vou fazer. Pera aí, agora que eu vou enterrar. Ela fica velando a menina, sei lá quantas horas, cara, correndo risco de morrer ali, mas beleza. E aí, isso aí desperta o distrito da Rui, tem uma rebelião, mas também é bem rapidinho ali, a tropa de choque chega e resolve. E um detalhe é o seguinte, o pessoal que tá assistindo vai meio que ganhando, até os patrocinadores, vai meio que ganhando, ela vai ganhando respeito pra galera, né? Que o pessoal curte, e aí, né? Começa a rebelião lá no distrito da Rui, né? É, o pessoal... Fica puto, né? Porque vem mas ela ganha o respeito do povo e o desrespeito do presidente, que ele tá querendo matar ela. Fala, tá falando isso não é legal. Boninho, isso não é bom, Boninho, você vai me fuder, Boninho. Ô, Boninho. Exatamente. Mata essa porra logo, Boninho. Mata no ninho, resolve essa merda no começo, porque tá tendo rebelião, essa menininha tá mostrando que a gente é malvado, a gente tá pagando de malvado, não é legal isso e tal. Só que o Woody Harrelson tá lá na orelhinha, né, do cara, ó, você vai fazer a audiência desse programa explodir, porque nós temos um casal apaixonado. Você quer bater todos os recordes de audiência? É agora. Aí o idiota do Boninho tem uma ideia.
Vamos agora. Não, mas o Whitney Houston fala pra ele: olha, se eu fizer esse casal ficar namorado, você vai diminuir a revolta, porque vai todo mundo ficar no amorzinho dos caras e vai, o pessoal vai esquecer de ficar revoltado. Ele convence o Boninho com isso. Vamos focar no casamento então, esquecer as mortes, né? Isso, e o Boninho fala: bom, tenho aqui a minha solução, né? O cara pediu uma solução, tenho aqui a solução. Solução de merda, ele fala assim, então. Solução de merda. Ele devia arrumar, sei lá. Distrito, ganhar, ele devia arrumar dias. Um ferro enferrujado pra ela pisar, ficar com tétano, ir pra vala? Não. Não, faz crescer uma árvore embaixo dela quando ela tá nascendo, ela empala a menina. Pô, acabou. Nossa. Mas é. Fácil. Bom, beleza. Tem que se livrar agora, da coisa ali. Pô. Eles anunciam a nova regra e ela sai em busca do Pita, né? Só que ele foi ferido. Não mostra aí do filme, né? Mas ele tem a perna machucada. E ele se pinta de pedra. Essa cena eu achei ridícula, né? Ele fica puta, cara. É, isso aí é... Não, é, já mostra ele treinando lá, quando ele tá treinando, antes de começar. É, ele pinta que ele, não sei de onde ele pega, ele faz uma tinta e se pinta de pedra. De repente ele... Puta, cara. Daí ele, quando ele pintou a cara toda, cara. E ficou uma pedra mesmo. Falei, porra, velho. É, cara. Puta trampo que ele deve ter levado pra fazer isso. Falei, caralho, até... velho. Sangrando ainda. Ah, no meio que ele tá fazendo isso, alguém já achou ele e já... Nossa! Decapitou ele, entendeu? Eu não sei qual era o plano dele, que ele tava morrendo, acho que ele falou, eu vou ficar aqui escondido pra ver se os outros se matam primeiro, e aí eles avisam que só sobrou eu, se eu sobreviver, né, porque ele ia sangrar até morrer. E aí eles iam resgatar ele, sei lá, ele queria morrer quietinho aí, de pedra. Sei lá. Ele queria morrer como pedra. É, sempre quis morrer pedra. Mas a menina acha ele, o que mostra que o disfarce dele não é lá essas coisas. Não é lá essas coisas. Ela vai pelo sangue, né? Ela vai indo pelo sangue. É. Ah, e ela vai e os outros também, ué. É. Bom, ela leva ele pra caverna, tá? Ele tá com a perna muito fodida. E aí, spoiler, se alguém puder me lembrar aqui no chat, eu lembro que no livro ele não tinha uma perna. Mas eu não sei se... No livro o Pita não tem uma perna. Não tem uma perna? Não tem uma perna. E eu não lembro se é porque ele pede no primeiro livro. Ele é peneta, uma perna só. Ele pede a perna. Eu não lembro se é no primeiro livro ou se ele vai perder a perna depois, mais pra frente. Mas o Peter é peneta, tá? Isso é fato. Eu acho que no filme eles aliviaram, porque ele ia perder essa perna, mas eles passam a pomadinha e ele fica bom. Eu não lembro se nos filmes ele vai ficar sem perna mais pra frente. Alguém vai me lembrar aqui no chat? Desculpa o spoiler, tá? À noite eles se beijam. E aí cai, né, o... Beijo de merda. O Paraquedinhas. O Paraquedinhas, e aí a dica pra quem tá assistindo. O Paraquedinhas é o... Superchat. É o Superchat. Eles recebem... Ó a dica, hein? Eles recebem o Superchat de Paraquedas, né? Que vem pra eles. E aí ele passa na perninha dela. A sopinha. É uma sopa primeiro. É uma sopa. Aí eles se beijam. Aí vem o Superchat melhor ainda que... Ah, não é. O pessoal do jogo fala assim, ó. O que cada um precisa vai estar lá na cornucópia. Passa lá e pega, bicho. Ah, é, a sacola número 12. Ele fala assim, ó, cada um dos distritos tá precisando muito de alguma coisa. E a gente vai deixar ali de manhã. Qual que é a ideia deles? Que a galera se encontrar e ter mais algumas mortes, né? Mais um banho de sangue ali e tal. Vai bombar o Bom Dia Brasil deles ali logo de manhã cedo, né? Vai ter... Flashes ao vivo da casa. Beleza, ela vai. Aí mostra a cara de raposa. Ela já tinha aparecido antes, né? É uma menina ligeira. É uma que trabalha sozinha e ela rouba as pessoas, né? Ela é a gatuna do jogo, né? Aparece ela correndo, pegando ali. A Katniss consegue pegar a sacolinha dela, se pica dali e leva pro Pita a pomadinha mágica. E aí ela cura a perna dele. Não, mas ela vai pegar o remédio, vem uma das minas lá e começa a dar um pau nela, né? E aí ela fala, e a menina se fudeu, ela morreu e tal. Aí chega o cara, que era do mesmo distrito da rua, que ainda tava vivo, o cara, mas ele vem e destrói a menina. Por ela. Por ela. Peraí que o Gabriel Henrique mandou pra gente um paraquedas aqui. Obrigado, Gabriel.
Vou mandar um coraçãozinho aqui. Vou botar um coraçãozinho pra ele. Botei um coraçãozinho ali. Obrigado por botar um coraçãozinho. Olha aí, ó. Coraçãozinho pra ele também. Coraçãozinho. É isso mesmo. A menina, em vez de matar ela, porque a menina ganha dela na porrada e enfia a faca no pescoço, aqui ela fica brincando. Ah, sua amiguinha se fudeu, a gente matou ela. Aí chega o outro, que ela vai falar, ô filha de uma puta. É. Ele só bate ela na parede, ela cai morta. Ela deve ter sido uma porrada e tanto. É. Aí ele falou, ó, pela tchutchuca, mas na próxima o bicho pega pro seu lado. É, porque esse filme não tem muito gore, né, nesse ponto, né, porque você vê as pessoas se matando, mas não espirra sangue, porque é um filme... É PG-13, bichão, 13, é né, PG-13. É. Tem que dar uma... você mata um monte de criança em tela e ainda faz um PG-13, tem que ser muito bom, cara, esse cara tem que ser muito bom. Beleza, então salvou, e ele fala, só dessa vez eu vou deixar você escapar em Distrito 12, só dessa vez. Conveniente, conveniente. Pela menina. É. Aí beleza, ele leva o remédio, ela leva o remédio pro Peter, eles estão salvos, né? E agora eles falam assim, Rússia, nós dois estamos curados, a gente só precisa sobreviver, que a gente vai os dois pra casa, coisa linda. E aí eles saem pra caçar, ele se separa dela e ela ouve um tiro de canhão, ela fala, fudeu, mataram o Peter, né? E aí quando ela sai procurando, ele acha lá as jabuticabinha lá que ele tava colhendo lá, que era venenosa, né? Que ele ia comer. Só que ele ainda não tinha comido, e quem comeu foi justamente a cara de raposa que passou, roubou, e é burra, tá lá morta lá no chão, né, cara? Ela é malandra, velho. Não conhece o negócio, ué. É. Eu ia. Eu como pita também, ia comer e ia se fuder. É verdade. Eu ia fácil. Os caras se cansaram daquela porra e falaram: quer saber, tá muito chato esse jogo. Vamos tomar. O Pita, você poderia até chamar de burro, porque primeiro. É do mesmo distrito que a Katniss, então provavelmente anda ali pelo mato e sabe. E outra coisa, ele é filho do padeiro, ele mexe com comida. Então, em tese, agora geléia, a outra, a raposa lá era de outro distrito. Vai saber se essa planta tem naquele distrito, vai saber se ela viu, se ela conhece. Então, essa daí, ok, não foi tanta burrice. Bom, mas aí o Boninho decide agitar o jogo, ele faz ficar de noite... E solta uns cachorros, que eu lembrei daqueles cachorros do caça-fantasma. Sabe aqueles cachorros de pedra do caça-fantasma? Sim, sim. Que tinha o stop motion correndo atrás. Muito não, lindo. Mas cara, esses cachorros é um CGI muito safado. Né? Ah, padrão caça-fantasma de 1984. Não, o caça-fantasma de 84 é bom. Esse daí é safado. Não, e outra coisa, né? Por isso até que fica escuro, pra você esconder Dá uma disfarçada. Faz ficar de noite, que senão fica muito caro. Aí os cachorros saem atrás deles, os bichos soltam um, solta dois, solta três. Aí a gente vê um cara gritando, morreu aquele cara que salvou a Katniss, né? Uhum. Então, teoricamente, acabou. Tem a Katniss, o Pita... E o principal deles lá, que é o Ivan Drago lá do time, eu não sei o nome do... O Cato. Cato, esse aí. É o Beres do Distrito 1. Então, os bichos estão atrás deles, tem um corre desgraçado no mato, eles vão pra cornucópia, sobem, né, e os bichinhos ficam lá, não conseguem subir. Só que quem tá lá em cima é justamente o Cato, né? E aí começa a luta, né, 2 contra 1, e o cara dá porrada nos dois, né? É, moleque, o lutador, é lutador. É, no final termina com ele fazendo o Peter de refém, ela apontando a arma pra ele, nós temos aquele impasse, né? Apontando a arma. Sim. E o cara fala, o cara tá chorando, e ele fala o seguinte: eu vou morrer de qualquer jeito. Porque o pessoal já escolheu que vocês vão ser os vencedores. Eu não sei porque que ele tá revoltadinho. Ah, porque avisaram aquele negócio dos caras do mesmo distrito, né? Mudaram a regra e falaram. É pra beneficiar esses dois aí. Eu matava os dois e falava, e aí? E agora que vocês mudaram? E agora? E a regra? Fica no cu essa regra. É, ganhei. Mas não, ele se entregou, ele tá chateadão, ele tá triste. Ele faz hashtag assim, chateado. Vou morrer mesmo? Então, eu vou quebrar o pescoço do seu namoradinho, você mete a flecha em mim, parabéns, você ganhou. Ou melhor ainda, atira, mata nós dois, você é campeão e tal. Mas aí, né, tem solução mágica. Ela atira na mão dele. Não, o Pita fica fazendo assim com o dedo, ó, tipo... Aqui, ó, a mão. Fica apontando pra ela. Ou seja, é por querer que ela acerta na mão dele. Ela atira na testa dele. Mas beleza, atira na mão e o cara, em vez de quebrar o Peter, ele fala, ai, minha mão. Aí solta. Ai, minha mão. Ai, tá quente. Ai, me furou. Aí o cara empurra ele lá de cima, ele cai e os bichão come. E aí mostra os que a Katniss, ele tá lá morrendo, ainda sendo comido, porque os bichos vão comendo por baixo, sei lá. E ela dá um tiro. E ela é boazinha, ela mata. Ela é muito boa. É, ela dá o tiro de misericórdia, né? Beleza, os dois ganharam, sucesso.
felicidade, deu tudo certo. Não, ganharam dela. Até os caras falaram, ah, vamos mudar, vamos deixar o bagulho mais animado. É. Daí vem o somzinho, né? Ó, quer saber? Toca o telefone na casa, Ale, toca o telefone. É. Quer saber? Pensamos aqui, ah, vamos mudar a regra, vai? Só um. Se matem aí, boa sorte pra vocês, se matem aí, vamos ver quem ganhou. Se mata. É. Aí fica aquele climão de merda, a Katniss fala assim, ah, quer saber, vou mandar um foda-se aqui. Ela puxa, dá uma comer a Julieta. O moleque, ele fala assim, ó, pô, vai, né, pode matar você aí, mata eu aí, tô de boa. É porque ele sabe que se fosse pra cima, ela matava ele em um segundo, ele não tinha a menor chance. Ah, mas é legal, moleque. Você chorou a senhora, mão, ou não? Não chorei, não. Só chorei na Priestley. Ah, mano. Não. Mas o moleque, ele fala, ó, pode me matar aí, que vai de boa. Caguei pro Pio. É. Ela fala, Romeu e Julieta aqui. Ela pega as amoras venenosas e fala assim: vamos comer. Morre os dois. Aí não, ela sabe que não vai morrer. Ela tá blefando. Ela fala, confia em mim, vai. Porque ela fala assim: eles querem um vencedor, não vai ter vencedor, não. Não tem vencedor, e aí? E agora? Vamos comer os dois. Aí quando começa, um, dois, três, e aí o Bial grita: Não, pra parar. Parabéns, os dois ganharam, tudo de bom pra vocês e tal. Por quê? Porque, né, o povo tava com medo. Ou seja, eles desafiaram o Boninho. Assim. Não, aquilo, quem desafia, né? O Boninho, dá merda. Não pode desafiar o Boninho. É, deu merda pro Boninho, isso sim. São os campeões, né? E o mentor deles, o Woody Harrison, chama lá no canto e fala assim, olha, o que você fez não foi legal. O presidente te odeia. Ele quer você morto. Tem muita gente importante, puta da vida com você. Então, não vai chegar lá e falar que você blefou, que você desafiou. Você vai falar que você não conseguiria viver sem o Pita e você ia morrer por amor mesmo. É Romeu e Julieta mesmo. E aí eles vão no programa, fazem esse discursinho merda e tal. Entram no jogo, né? Pra falar que foi tudo por amor. Beleza. Porque é o seguinte. Não, mas ele é o seguinte. Eles podem muito bem, enquanto você tá aqui, chacinar o seu distrito inteiro. É. Mata sua mãe, mata sua família. Do mesmo jeito que o distrito que começa a ficar revoltado é o distrito dos caras que morreram lá da menina, da criança, né? Da criança e do outro cara. Já que começa a ter uma revolta ali. Os russos, né? Que estão caindo de janela ultimamente e tal, acontecem umas mortes estranhas. Mas eles são queridos pelo público, eles são o casal de amor e tudo mais. Né? O presidente tá puto com o Boninho, que ele até fala, cara. Deixava morrer os dois e que se foda. Você tomou uma decisão errada. E aí ele vai no quarto e tem lá as amorinhas venenosas ali em cima. É, fecha a porta, ele tá trancado nessa sala, tá lá as amorinhas. Como eu falei, no livro ele já tá morto e provavelmente ele não vai aparecer no filme 2, tá? Não aparece no filme 2, tá só nesse filme. Esse se fodeu. Bonito. Eles voltam como heróis pra casa no Distrito 2 e aí a gente vê um prelúdio do que vem pela frente. Climão com o Gale, né, porque ela chega de mão dada, aí a câmera foca no Gale com a irmãzinha dela no ombro, aquela cara de cu, né, que tá o casalzinho junto. O namorado novo dela, né, o presidente olhando a TV lá com uma cara de ódio, filha da puta, que ele fala... Deixa eu botar essa mulher no outro jogo pra matar ela. Vou ter que resolver esse problema, né. E isso aí a gente vai ver no próximo FGCast. Porque os caras fazendo a saudação dela, né? Que ela fez a saudação. Ah, é? Ela faz o... Ela faz o negócio do... Eu não sei o que ele fez. O estranho... Acabaram de desmonetizar a nossa live. O que acontece é assim, que o robôzinho vai ouvir o Leandro e vai... O legal disso aí é o seguinte. O livro, a história, né? São 3 livros. O filme... São 4 filmes. Mas se você quiser apenas assistir isso e encarar como uma história fechada, beleza, eles ganharam e estão bem. Uhum. Não é aquele negócio que para na metade. É que a ideia é você ver tudo, é pra ver... É que a ideia é se você quiser ver tudo pra ver ela desbancar todo o governo. Mas ele se fecha como um filme só, até porque eles não sabiam se ia dar certo ou não, né? Então, em vez de ficar soltando, não, ó, vai ter mais coisa pela frente... Não, se você assistir só esse filme, ele conta a história e acabou. Não faz que nem a Netflix, que lança uma série de mistério, na primeira temporada vai um puta cliffhanger, aí eles falam, cansado. Não, mas dica pra vocês, os outros filmes são bons, tá? Os outros filmes são bons. Sem saindo do cinema, eu e o Lê falando que o filme é bom, é só procurar aí no canal, vocês vão achar.
Mas a minha opinião é que esse filme é ótimo, essa trilogia é ótima, essa trilogia limpa o chão com Harry Potter, essa franquia, essa série, tá? Mas a opinião dos membros é a que importa nesse canal. A nossa opinião não vale nada. Eu queria que vocês lessem. O que, que os membros primeiro, acham? Primeiro membro que está aqui é o nosso bom e velho André Pereira, que coloca aqui, boa noite, trio, escreveu há 4 horas atrás, nunca tinha assistido nem dava bola para essa franquia. Assisti pela primeira vez e gostei. Achei interessante toda a premissa da história, o desenvolvimento do roteiro e estou entusiasmado a assistir as sequências e, quem sabe, até procurar pelos livros. Obrigado, meus amigos, por mais essa grata surpresa. Nota 8, abraços. Ah, não tem essa... Nem pelos filmes, muito menos pelos livros. Mas né? Assistir o Ataque dos Vermes Malditos 1 a 7, vai, né? Aí já tô tô indo pro 3 ainda. Ele até perguntou lá pra mim, aguenta aí. Passou 4 meses, ele só viu o segundo filme, tá mal. Tá fácil. André Pereira, de nada, e é isso que eu gosto. Quando a gente puxa um filme assim, que não é aquele obrigatório, se bem que eu acho que esse é, mas aqueles filmes que tem gente que não viu, eu fico feliz quando filmes e games cumprem esse papel, entendeu? De a galera vem aqui agradecer. Obrigado, cara. Obrigado. Leia os livros antes de ver os próximos filmes. Vai ser uma experiência mais legal pra você. Se bem que agora você já vai ler o livro e já vai ver a cara da Jennifer Lawrence, né? Toda na ação, mas mesmo assim é legal. Vai. Vamos lá, Vânia. Olha a Vânia. Confesso que eu tinha muita resistência para assistir esse filme. Mas no ano passado assisti. Acabei vendo a franquia toda. Gostei bastante, até me deu vontade de ler os livros. A história nos mostra que o ser humano, a maioria, gosta de ver tragédias e as grandes emissoras não se importam com o sofrimento alheio, que vale o Ibope. É bem complexo e acredito que mostrem mais ainda a profundidade da história nos próximos filmes. Assunto para outros casts. Isso aí, a galera gosta de uma tragédia, viu? A Globo passou jogando Santos no final de semana. Vai gostar de uma tragédia assim na porra. Vai gostar de tragédia, bicho. É. Leonardo Barbosa. Tem, Leonardo Barbosa. Olá, amigos, franquia nova chegando ao FGCast. Isso aí, saiu uma, que foi o Rock. Entrou e franquia. Assisti aos filmes e li os livros, e ambas as histórias, em ambas as mídias, é ótima. Ótimo. Óbvio que o livro tem mais liberdade para abordar certas coisas, mas o filme não fica atrás. A crítica a essas merdas de reality, a galera com aparência bizarra da capital, e o vício em procedimento estético em uma epidemia de futilidade e mundo moderno. Katniss é uma personagem icônica do cinema recente, mas meu personagem preferido da franquia é o Finnick, que é apresentado no segundo filme. Nota 8,5. Não tenho a mínima ideia de quem é o Finnick. Saberemos em breve. É só uma coisa, você falou procedimento estético, eu não sei se tem isso. Eu vi a barba zoada, só, não sei. O vício em procedimento estético da mulher, né? Que é que se arruma toda lá de rosa, que você falou, né? Mas tem um procedimento estético. No segundo filme, os caras começam, sabe? Você vê que os caras faz coisa na cara, sabe, fica parecendo com um bicho. Tá? E eu vou aproveitar essa oportunidade para recomendar para vocês de novo a trilogia Feios, tá? Pra ele que lê os livros e gosta. Leia a trilogia. É assim, quando a pessoa atinge uma certa idade, ela ganha um procedimento estético que vai ficar bonito. Não importa como você nasceu. Fez lá 14 anos, você vai ficar bonito. Aí entra numa cirurgia plástica e sai o Gale do filme. Sai o Thor. Lindo, tipo, maravilhoso. Gente vai... Só que nisso daí eles também mexem uma coisinha na sua cabeça, entendeu? E aí a gente vai fazer uma versão chamada Mondrongos. Mondrongos, tá valendo. Mondrongos. É bem legal. Vamos lá. Jogos Vorazes. Vamos lá. O Richard, ele colocou: como a adaptação é impecável. Provavelmente a mais fiel já feita. Como filme, acho que foi muito prejudicado pelo baixo orçamento. CGI e figurinos bem toscos. A Lionsgate também não quis ousar para não perder a classificação indicativa do filme, porque se dependesse do conteúdo do livro, teria que ser maior de 18 anos, sem dúvida. Os defeitos desse filme ficam ainda mais evidentes depois que lança o segundo, Em Chamas, que é infinitamente melhor, assim como o livro. Nota 7. Tinha mais dinheiro, né? Tinha mais dinheiro, entrou dinheiro, né, bicho? Aí muda a coisa. O Gustavo Domingos, não vi, nem tenho vontade de ver. Quem sabe um dia... Abraços. Belo comentário, viu? Agregou muito. Obrigado. Vai para dela, você gosta de textão, O Mal Monteiro. Jogos Vorazes, para mim, foi aguentar até o final. Imaginei que seria pior. A versão Battle Royale do filme, um filme japonês, dá de 1000 a 0.
porque sabe oferecer o que Jogos Vorazes tenta, sangues e mortes até o final. Mas, cara, eu discordo que é filme, porra. É outro tipo de ideia dos Jogos Vorazes não é, ó, eu vou mostrar os negros morrendo. Isso é a perfumaria da cor. É mal de mal, para dela. Mal de mal, aquele vergonha. Não me compara, não. O mal monteiro é radical. Olha só, o que que acontece? Essa série de livros é pra young e adultos, como o Paradela falou, é pra jovem, tá? Quando eu falei young, adolescente. Eles não vão fazer um filme de 18 anos, porque o público que eles querem no cinema é a galera de 13 anos. Mas a ideia do filme, mas a própria ideia do que é o livro, do que é a história, é mais uma história de rebelião do que uma história de, olha, os caras se matando e morrendo. Ah! Né? O Battle Royale já é uma outra coisa, né? Ele também não é um filme de exploitation. Lembre-se disso, tá? Vamos lá. Para uma produção e roteiro Mamão com Açúcar, até fiquei surpreso com as crianças morrendo. Até pensei, opa, será que o final será corajoso também? Ledo engano. Mas é o final do livro, bichão. O final tem tanta coisa ruim misturada, o regulamento que não se decide o que quer, a falta de coragem de matar o galãzinho, torna de uma nota 7,5 para uma nota 5. Fora que não tem espaço para se importar com nenhum personagem. O nome do filme poderia ser Jogos a Menos. Uma saga boa na categoria. Adolescentes irritantes que queremos ver mortos é Maze Runner. Ai, mais um fã de Maze Runner, hein, cara. Eu acho mais que eu vou dar uma chance pra isso. Eu não vi nada de Maze Runner. O Divergente eu vi o primeiro, não gostei. Li o livro. Eu acho que eu vi o trailer de Maze Runner. Acho que tem e ficamos por aí. Do Divergente. Não, do Divergente, mas do Maze Runner você viu também. Maze Runner não. Maze Runner não. Eu fui na cabine, então. Não tem nada de Maze Runner na minha mão. E aí, Lê? Acabou, né? Não, tem mais um ainda. Ah, pega aí, já mudei aqui. Já tá... Ah, o S Criativo. Colocou há 25 segundos atrás. Ah, colocar agora, por isso. Bom, sobre Jogos Vorazes. Assisti ao filme na época do lançamento. Nunca li os livros, mas me interessei sobre a saga na época. Toda a sua profundidade crítica e escrita empolgante. Mas ao assistir ao filme, não consegui me empolgar. Por isso, resolvi reassistir essa semana por causa do FGCast, com esperança de que agora o filme me pegasse. Mas isso, infelizmente, não aconteceu. Não pegou, criativo? Aconteceu, ué. Ah, mas assim... Às vezes pega, às vezes não pega, vamos ver. Apesar do filme ser muito bem produzido e ter atores excelentes, os que estão fazendo ponta, né? É, Jennifer. Mas sabe, o Stanley Tucci, Woody Harrelson, a Elizabeth Banks, o próprio Toby Jones que tá ali, mano. Agora, na hora que entra no jogo é só a Jennifer. É, porque, né, você vai esperar do Pita, do irmão mas do Thor. Mas também 90% é ela na tela, então tô tranquilo. Então, muitas vezes subaproveitado. Não me senti inspirado em continuar a ver os outros filmes. O Josh Hutcherson, que é o Pita, né? Uhum. Não tem carisma nenhum. Isso não é só. Zero. Isso não é só nesse filme. Ele atrapalha muito os moleques. O irmão do Thor, menos ainda. Embora, vamos ser sinceros, que o irmão do Thor aparece pouco nesse filme, né? Sim. Cenas de ação mal dirigidas, câmera tremida do modo Jason Bourne no talo. Nisso eu posso dizer pro criativo que, em parte, ele tem razão. Porque o Gary Ross não é um diretor de ação, tá? Então ele jogou na mão da segunda unidade, e a segunda unidade na época era... Escurece. Não, e a segunda unidade é escurece pra disfarçar o CGI, treme a câmera pra tentar dar uma ilusão de tensão. A luta dos três em cima da cornucópia ali, você não sabe o que tá acontecendo mesmo. Trama conduzida bem no automático. Só se salva Jennifer Lawrence e o Donald Sutherland. Não foi perda de tempo, mas foi apenas um entretenimento descompromissado. Nota 4/10. Sessãozinha da tarde, PS. Vou ver se um dia consigo ler o livro, pra ver se me empolgo mais. Se você puder ler o livro antes, eu recomendo, mas assiste o segundo filme que você falou, que a melhor coisa é a Jennifer Lawrence e o Sutherland. Daqui pra frente é muito mais o embate dos dois do que, Joguinhos Vorazes. É bem mais legal. O Finnick é o personagem do Philip Seymour Hoffman, por um acaso? Ele tá no filme, mas eu não sei se é com o Finnick. Ele tá nos outros. Mas eu acho que o Finnick é moleque. Acho que o Finnick é moleque. Não é moleque. Não é o Hoffman, é o Sam Claflin. É um dos moleques. Muito bem, agora a gente vai falar do próximo FGCast. Dica. Jogos Vorazes 2. Não é. O Paradela já deu as dicas, tá? Quem é membro do Filmes e Games, quando entra na comunidade do YouTube, tem lá algumas postagens que só quem é membro consegue ler, tá? E lá agora a gente tá fazendo o joguinho. Então o Paradela coloca lá quais são as dicas. E os membros vão lá e colocam
Muito mais fácil do que quando a gente fazia isso no Telegram. O grupo do Telegram ainda continua, mas continua, é pra bate-papo, claro. Informal, a gente tá ali batendo papo com a galera. Agora é, é, as dicas ficam na comunidade. É, porque é mais fácil, porque tem muita gente que às vezes quer ser, é, quer ser membro, mas não quer participar do, do grupo do Telegram. Então fica mais justo a gente colocar aqui, que aí tem participação. Por exemplo, a Edla tá participando, cara. É, e a certeza que quem... Todo membro tem YouTube. Tem no YouTube e tal. Então, então aí YouTube a gente já acaba controla quem pode ler, quem não pode ler, fica tudo mais fácil pra gente. A gente então, acaba indo pra isso, mas continuamos batendo papo ali no... Quais foram as dicas que você deu pros membros lá? Que o pessoal aqui no chat, o Ronaldo Pereira, tá ansioso. Tá ansioso? E eu já vou adiantar, então... Ronaldo. As dicas dele são inúteis, mas vai lá, para. Que inúteis, cara. Inúteis. Assim? Que isso, rapaz? Olha que nervoso. Então, olha. Vamos ver as dicas. Deixa eu ver. Até que enfim. Primeira dica. Até que enfim. O rapaz tá nervoso, Lê. Primeira dica, Ronaldo Pereira. Eu nunca perdoei. Que antes eu dava dica, o pessoal reclama de mim. Você assumiu esse papel? Nunca. Eu assumi, porque você ficou puto. E aí eu tô fazendo. E agora você fica puto comigo? Fica nunca, puto com os caras, não comigo. Nunca, eu você nunca reclamei de você. Mas você não tá executando esse papel com a perfeição que ele exige. Vai, conta as dicas. Conta as dicas aí pra gente ver as suas dicas. Olha só. O pessoal acha. Primeira dica. Até que enfim. Esse filme tem algo em comum para os procedimentos em questão com o Sexta-feira 13 e 5. Nossa, tem algo em comum com o Sexta-feira. Isso faz algum... Você vai explicar depois para nós. Principalmente para o FGCast. Vou explicar. Principalmente em questão do FGCast, esse filme tem algo muito em comum com o Sexta-feira 13 e 5. Capitão Óbvios. Capitão Óbvios, viu, Lê? Nada de referência. Vai sair. Agora, essa ajuda bastante, porque essa limita bastante a 2. Tá. Diretor vencedor de FG Cup. Beleza. Então aí você ligou a 5 ou 6 diretores. A 5 diretores. 5 ou 6 diretores. E esses 5 diretores somados, eles devem ter aproximadamente 200, 250 filmes. Ok. Você limitou, agora limitou muito. Também. Agora eu limito mais um pouco. Esse filme não tem nem 25 anos. Eita. Então já dá pra você puxar ali no 2000 IMDb, e... Lista os diretores, puxa... 1997 pra cá. É, bicho, tá vendo? Puxa 2, sobe 3. 70, 80 filmes. S4. É. Temos ator vencedor do Oscar? Até temos. Até que temos. É um cara... coadjuvante. Uma questão ali. Essa dica do Paradela é que o cara foi vencedor... Mas provavelmente não como ator. De prêmio. Não, ele foi vencedor como ator. De música. Mas de... É mais do filme. A questão é do filme em si do que o ator. Ah. 5. De certa forma, a influência desse filme continua sendo sentida até hoje. Mas da forma oposta. Eu fico feliz que o Paradela ri das dicas. Ele pensa assim, puta, que fantástico. Ele mesmo tá rindo. Mas ninguém entendeu porra nenhuma. Gente... Só você. Olha, eu acho. Mas você tá se divertindo, então tá tudo bem. Muita gente respondeu lá no grupo do... Ah, mas foi chutômetro. Alguém acertou? Acertou, né? Teve um cara que acertou. Acertaram. Mas foi chutômetro. Os caras pegaram a lista dos filmes e saíram chutando ali. Qual que é a opção? Bicho, ué. Cada um. Eu quero entender a sua dica 1 e 5, tá? Você vai explicar. Ah, depois que a gente anunciar, eu explico todas. Depois que a gente anunciar. Uhum. Então vamos lá. Você quer saber os chutes que vieram? Eu quero saber. Enrola um pouco, porque hoje o YouTube colocou um comercial pra galera. Então a galera deve estar vendo a gente com 50 segundos de delay aqui, tá? Ah, bicho. Comercial dizer, ajuda a gente. Não foi a gente que ativou o comercial, não, tá? Essa coisa. Mas entenda o seguinte, comercial ajuda a gente. É bom para comercial. Nós. A gente ajuda a gente a continuar fazendo os programas. Não por os comerciais, cliquem nos links, tá? É, vamos lá, pelo amor de Deus. O que que o pessoal chutou e errou? Conta aí pra nós. Vamos lá, o que que o pessoal chutou e errou? Primeiro dica, errou. Quem são os diretores que foram vencedores da FG Cup? Ó, a gente teve vencedor a outra face, foi a primeira vencedor, foi o John Woo. John Woo tem 120 filmes. Nós tivemos... O Quentin Tarantino vencendo com Bastardos Inglórios. Ah, esse aí só tem 8, 9 filmes e metade já foi. Então, esse aí nós tivemos o Peter Jackson vencendo com Sociedade do Anel. Nós tivemos o Spielberg ano passado com Encurralado. Spielberg tem o quê? 505. É, mas, filmes que não tem 25 anos, né? Tem mais um e eu esqueci agora qual foi, ó. Então, o outro vencedor de FG Cup, Bom, mas de qualquer forma aí, cara, dessa listinha aí, a gente tem 300 filmes. Eu chutaria Jack Brown. Já é Jack Brown o próximo filme nosso?
Não! Nossa, chato pra caralho, hein? Que mais que eu preciso? Mas vamos lá. Tô... O Gustavo Domingos colocou Nevoeiro! Olha, bom filme. Ah, é o Frank Darabont, o que eu tava tentando lembrar. O Frank Darabont foi o vencedor do Um Sonho de Liberdade, que é o diretor do Nevoeiro. Mas o Nevoeiro está na FG Cup. E a gente não tá mais pegando filmes que foram pra FG Cup, tá, não gente? Não pode, cara. Ele tá na FG Cup? Nevoeiro está. Não, ele tava na queda de braço que o Lê colocou, de monstro, mas ele não tá na FG Cup. Não, o Nevoeiro não tá? Tá. Ah, eu vou ter que olhar ali. Eu acho que tá sim. É muito filme, é 38 filmes. Mas beleza. 38 filmes, acho que tá lá sim. Ronaldo Pereira chutou aqui Minority Report. Já foi a FGCast, Ronaldo. Já foi, Ronaldão. Adoro, adoro. Aliás, veja esse FGCast, ficou muito bom. Já foi. Mas, ó, Ronaldo deu uma raspada aí, hein? Vou te contar, viu? O Gabriel Henrique colocou A Espera de um Milagre, é outro do Darabont. Errou! O Mal Monteiro. Indiana Jones e o Reino da Caveira de Cristal. Mal, é foi esse? Spielberg que foi, o Caveira de Cristal foi. Caveira de Cristal foi. Spielberg não faz só filme bom. Não, não é esse. Desculpa, não é esse não, cara. Aí o Leonardo Barbosa Martins colocou Guerra dos Mundos. Aê! Ah, não, não é esse também, não. Guerra dos Mundos é ruim demais, cara. É ruim demais. Com o péssimo Keanu Reeves? Não, é com o Tom Cruise. Com o Tom Cruise, cara. O filme que eu cansei de fazer filme com o Tom Cruise, para dela. Chega de Tom Cruise por um tempo. Olha o Ronaldo Pérez colocando Guerra dos Mundos. A gente tá com delay, né? É, só pra entender. O Gustavo Qual Domingos que é o colocou... péssimo Keanu Reeves, que ele vem pra Terra e fala... Dia que a Terra parou. Ah, é. Guerra dos Mundos é do Tripod, né? O Gustavo Domingos colocou Munique aqui no grupo. No chat, superchat. Não é. O Rafael Teixeira botou Prenda-me se for capaz. Prenda-me se for capaz. Esse tá na FG Cup. Então, tenho certeza que tá. Agora o Devoeiro, eu não sei, não. Mas vamos lá. O André Pereira colocou o King Kong de 2005. Com o Leandro Valina? Com o Leandro Valina, né? Não. Que é o Peter Jackson que dirigiu. Ah, é. Por isso. Mas errou! O Gabriel Henrique colocou Inteligência Artificial agora aqui no Superchat. Errou! Chega de filme chato, né? Por um tempo, né, Gabriel? O Fábio Irra colocou Cine Majestic. Porra, cara. Também é do Darabont, mas... Errou! Jim Carrey, ator fantástico. Vamos abrir o jogo? Quem acertou, Paradela? Dá o nome ao boi. Arthur Coracini, meu querido Arthur Coracini, só para não deixar de palpitar. Próxima terça-feira, 9h30 da noite, estaremos aqui falando de... Musiquinha, para dela, musiquinha. É isso aí, Missão Impossível, não é o 6, não é o 7, é o 2. Nós ainda estamos no 2, meu Deus. E eu quero dizer aqui, tá? Como fui eu que sugeri Jogos Vorazes e os meus amigos rapidamente acataram, eu não opinei muito, mas eu tinha escolhido outro filme, tá? Então, eu sei que Missão Impossível 2 não é um queridinho do público, então não me xinga. Não é um queridinho, acho que de ninguém, nem da gente, tá? É o seu, é a sua franquia. A franquia mas vamos explicar as... Qual é não tem como explicar isso. O filme da Missão Impossível? É Missão Impossível, eu perdi a conta, não é? Missão Impossível. 7 parte 2. É o 7. AB. É o 7. 7 parte AB. Qual é o subtítulo? É, o 7. É o 7, parte 1. Mas as dicas... Não, a primeira dica que eu falei... Se... Qual é o subtítulo do Missão Impossível 7? Acerto de contas. É isso. Parte A. Eu perdi as contas. É acerto de contas. É. Mas a primeira dica que eu falei... Esse filme tem algo em comum para os procedimentos em questão, né? Do FGCast. Com Sexta-feira 13 e 5. O Sexta-feira 13 e 5 é aquele filme que a gente tem que fazer para poder chegar no 6, né? Nossa, o Missão Impossível 2 é aquele filme que a gente tem que fazer pra poder fazer os outros, porque, nossa. Vamos lá, o 2 é dose. Entendi sua dica e é capaz de eu gostar. É John Woo, né? É John Woo. Tem pombo voando em câmera lenta e eu vou curtir. É, honra, mano. Quem participa do filme, assim, estrelando, Tom Cruise, o segundo, pombos pra caralho. Pombos e aí o resto do elenco. É isso aí.
Próximo. Tem pombo até onde não devia ter. Né? Você fala, pô, de onde apareceu essas porra aí? Não, foda-se. Né? O diretor vencedor da FG Cup, John Woo. O filme não tem nem 25 anos, que é de 2000. Ok. Temos ator vencedor do Oscar? Tá, temos, né? Porque o Anthony Hopkins tá nesse filme, né? Só que ele não tá acreditado, cara. Ele tá ali, mas não tem o nome. Pegadinha. Ele aparece em tela, todo mundo fala, olha o Anthony Hopkins. Aparece, ele bate uns altos papos com o Tom Cruise. Essa foi a dica que tirou todo mundo do sentido correto. Porque não tem ninguém. E, de certa forma, né, como eu disse, de certa forma a influência continua sentida até hoje, mas da forma oposta, que é o seguinte. Você vai fazer um filme do Missão Impossível? Vou. Ok. Faça o que fizer, não faça algo como Missão Impossível 2. Sério, dos três filmes pra frente, é tudo diferente do 2, e é o único filme da série que não é mais referenciado nos outros filmes, porque os outros filmes falam do primeiro, falam do quarto, falam do quinto, falam do terceiro, falam do sexto, mas eles não falam um pio do 2, é tipo, não falamos sobre esse filme, tá? Bom, eu acho o seguinte, é capaz de eu gostar. Tá? Você falou tão mal do filme que é capaz de eu gostar. Eu lembro de ter assistido, pra mim ele é igual a todos os outros. É a luta das motos. É das motos, é o cavalo de pau de moto na estrada. O cara dando cavalo de pau de carro e paquerando a menina enquanto o carro gira. Eles batendo de moto, assim, eles batem. Sabe luta de espada? Eles fazem luta de espada com as rodas. E a embaixadinha com pistola. Mas isso a gente vai falar na próxima. Tem uma sequência de abertura muito boa, né? Tem a sequência de abertura na. Eu ainda acho que o pior Missão Impossível é o do que ele corre da tempestade de areia. Tá? Não lembro qual. Porra, é o 4, cara. Do caramba, o 4. Acho aquele o pior. Mas a gente vai falar disso na próxima terça-feira, 9h30 da noite. Que pode ser na quarta, pode ser na quinta, mas deve ser na terça. Terça. Aqui no canal Filmes e Games. Estejam aqui. Pra vocês reassistam o filme. Pra chegar onde com temos isso, Pardella? Onde temos isso, Pardella? Onde temos? Vamos lá. Não esse filme. Pardella. Não sacaneia, hein? Ó, eu não vou sacanear. O filme tá disponível pra assistir no Star Plus. Bom. O filme está disponível para assistir no Paramount Plus. Bom. O filme está disponível para assistir na HBO Max. Tá bom, tá o fácil. O filme está disponível para assistir no Globoplay. Puta, e se você não tiver nenhum desses streamers, você ainda pode alugar R$5,90 na Microsoft Store. Tá fácil. Tá fácil. Tá fácil. Então é isso, pessoal. Obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Não esquece, você está ouvindo no MP3, está ouvindo qualquer agregador, avalia o FGCast. Para trazer mais gente, porque o seu agregador vai indicar gente para outras pessoas e essa pessoa pode vir para o YouTube. E você, terminando agora, vai no YouTube, acha o vídeo, tá? Deve ser, depende de quando você está ouvindo, né? Porque pode ser qualquer momento. Acha o vídeo, gostou do programa? Deixa um like no YouTube, deixa um comentário no YouTube, que isso ajuda muito a gente também, certo? Não esqueçam, quem não votou, votem na FG Cup. Exato. Tá o link aqui, mano. Eu vou colocar o link aqui embaixo agora. Votem, tá? Os membros indicaram filmes muito bons. Os 8 primeiros vão pro mata-mata. E eu vou dizer, temos aproximadamente 200 votos até agora. E tá muito equilibrado. Nenhum filme disparou. Tá muito equilibrado. E tem filme que não tem nenhum voto, nenhum membro votou nele. Porque às vezes o operador indica dois, ele indica dois e vota uma vez só. Tá. Puxa, o voto do coração. Tá bem equilibrado. Vamos lá, gente. Votem. Um voto faz diferença na classificação. Beleza? Obrigado, pessoal. Até a próxima. Galera, obrigado pela presença. Valeu, até a próxima.